Aqui, fala galerinha do Motocross Podcast, sejam bem-vindos a mais uma transmissão, domingão. Tamo aqui firme e forte, Rafael Pereira, doido pra ouvir o Yoshimura gritar logo, Adriano Badá. Fala galera, bom dia, Núbia Cardoso, bom dia, Wagner Santos, bom dia. Galera, sejam bem-vindos a mais uma transmissão. Nosso querido amigo Andrews Armstrong está quase chegando aí, já mandou mensagem que tá no trecho, tá dentro do carro pelo áudio, então não tá mentindo. Gianzinho vai chegar daqui a pouquinho também, galera. E hoje é o dia, hoje é o dia. Vamos passar aqui para vocês aqui como que vai ficar essa programação de domingo em relação às provas, né? Quais provas vão ser, quais provas vão ter, qual a ordem das provas. E vamos mandando pra gente aqui já no chat ali para participar com a gente. Os recados, os bons dias e vamos que vamos. Hoje o bicho pega, galera. Eu nem vou perguntar pra quem que vocês estão torcendo, que eu acho que já sei já. Galera, então começou às 8 da manhã, começou o warm-up lá, né? Nos treinos já. A gente, infelizmente, não tem imagens dessa parte dos treinos lá por questão de internet. Lá o pessoal tá sem internet, não tem, só tem Wi-Fi na sala de imprensa. Então vocês vão ver que tá bem reduzido números de histories, postagens e tal. Tem gente que tá lá que é parceirão nosso, só que infelizmente não consegue transmitir essas imagens pra gente por causa da internet, não tem sinal lá, tá? Então começou às 8 horas o warm-up. As provas oficiais começam agora às 10 horas. A gente vai começar já com a MX4, depois a MX Junior, e meio-dia o pessoal começa a pegar fogo mais um pouquinho. MX2, MX1, MX Junior e MX3. E no finalzinho da tarde, a Elite da MX, MX1 e MX2. Galera, vai ser top, top, top essa categoria MX Elite. E obviamente, a gente tá curioso aí pra saber o que que vai dar na 2, o que que vai dar na 1. Então, o bicho vai pegar. Galera, vai avisando todo mundo aí, por favor. Isso aí ajuda a fortalecer muito o canal. Tira uma fotinho da tela ali, que tá assistindo a gente. Publica no Instagram, marca a gente lá, @motocrosspodcast, que daí eu já pego e já reposto vocês aqui também. Vou estar junto com vocês o dia inteiro aí hoje, beleza? Quem tá aqui mais junto aqui, Rodrigo Teixeira de Souza, bom dia. Janders, sou daqui de Sobral, do Ceará, tamo longe. Galera aí do Nordestão, Norte, Centro-Oeste, sempre tá com a gente aí, parte de Mato Grosso, São Paulo, Acre,
Então, o pessoal aí de cima, aí que a gente não tem tanta comunicação assim, né? A gente tá mais aqui no sul, somos aqui de Curitiba. Então, um grande abraço, muito carinho por vocês aí que estão sempre acompanhando a gente daqui também. Beleza? Jander Francisco, bom dia. Bom dia, Jander. Sejam bem-vindos aí a todo mundo. Galera, daí, eu já vou lançar a enquete aqui. Vamos pegar aqui os tempos da 2, como é que foi. Eu quero ouvir de vocês aí como que vocês acham que vai acabar essa MX2 aí, para quem que vocês estão torcendo, né? Eu desconfio que seja para uma pessoa, mas vamos ver, né? O warm-up da MX3 aqui agora tá rolando. O Roosevelt tá com o melhor tempo por enquanto, a princípio. Deixa eu ver que tá aqui. Lá, MX2. O warm-up da MX2 tá rolando também. O PP Bueno, a princípio, fez o melhor tempo no warm-up. Fez 1:42, tá? Contra 1:43 do Duncan. Beleza? Lembrando que ontem no classificatório, na 2, no treino cronometrado, o Dunca fez o melhor tempo, tá? O Dunca ele fez 1:34, tá? E o segundo lugar ficou o Gabi Andrigo, né? Gabriel Andrigo ele fez 1:34,655. Então ficou 0,500 aqui, mais ou menos, 400 e pouquinho de diferença. 0,460, para ser mais exato, tá? Em terceiro, o Guilherme Bresolin. Em quarto, o Léo Souza. Em quinto, o Henrique Rênica. Em sexto, o Marcelo Leodorico. Em sétimo, Pepe Bueno. Em oitavo, o German, né? O Germano que eles estão chamando aí. O Fredinho em oitavo, em nono, perdão. E em décimo, o Franco Iavecchia. Beleza, galera? Então, o Franco Iavecchia foi o último, fechando a turma dos 10 primeiros. E eu vou lançar para vocês aqui já a enquetezinha para a gente saber o que que vocês acham que vai dar na 2, tá? Vamos ver que tá aqui nos treinos cronometrados do warm-up de hoje cedo. PP Bueno então fez o primeiro tempo. Em segundo lugar ficou o Lucas Dunca. Em terceiro lugar o Léo Souza. Em quarto o Fredinho. E em quinto o Germano. O German ficou aí em quinto. Leonardo Zequinão mandou aqui na sétima, sexto ficou o Miquéias Adriel. Então, esses aqui são os warm-up, né? Eu tô vendo aqui de oitavo pra frente, ninguém cronometrou. Então, provavelmente eles não foram pro aquecimento, não foram pro warm-up. Só ali dos nomes que eu fiz dos melhores tempos ali foi o Léo Souza, o Dunca e o PP Bueno, que foram pro warm-up agora na parte da manhã, beleza? Adriano Banad, Santa Catarina, Araranguá. Seja bem-vindo também. Bom dia, bom dia. Então, galera, vou lançar aqui para vocês a enquetezinha. Quero ver o que que vocês acham que vai dar na 2. E na sequência, vamos lançar a enquete da 1, né? Para ver o que que vocês acham. Então, vamos. Deixa eu digitar aqui. Apertei duas vezes e já lancei a enquete sem querer. Pera aí. Daqui a pouquinho. O senhor Andrew Armstrong está com a gente, será com a gente aqui no estúdio. E o Jean Ramos também já está chegando, galera. O Jean é mentira, na verdade. Já vai chegar umas 10 da manhã, 11 horas. Vamos ver aqui. Ele falou que ia chegar um pouquinho mais tarde mesmo. Então, MX2. Vamos pôr aqui PP. Vamos pôr aqui o Dunca. Pera aí, galera. Hoje tá difícil a conexão aqui. Pera aí. Galera, vai mandando mensagem no chat pra gente ali que eu tô lendo pra vocês. Quer mandar um abraço em especial pra alguém? Quer mandar mensagem pra alguma pessoa em especial aí? Deixa eu colocar mais duas pessoas aqui, galera. Fui adicionar aqui no YouTube, fui adicionar dois campos aqui, acabou me mandando a enquete. Pera aí. Vamos fazer de novo, vou fazer certinho. Vou pôr o Fredinho também. MX2. Então, PP. Dunca. Deixa eu clicar no lugar certo aqui agora. Fredin. E mais, deixa eu ver aqui mais quem a gente pode pôr. Vamos pôr o Léo Souza. Pôr um piloto Honda aqui também. Léo Souza. Vamos ver que tá aqui mais. É isso aí. Vamos lá, vamos lançar. Enquete lançada, galera. Vota aí, quero ver quem que é o favorito de vocês aí. Daqui a pouquinho a gente encerra essa enquete e vamos para MX1. Quero ver para quem que vai a torcida para vocês no dia de hoje. João Neto 100, bom dia, Rafa. Bom dia, Joãozinho. Seja bem-vindo aí a mais uma transmissão.
Obrigado pelo carinho de sempre, sempre tá com a gente aí. Deixa eu ver aqui, vamos ver aqui. Andrew Armstrong tá no estúdio, galera. Chegou aí já também. O Eduardo Santos Oliveira pediu aqui como pediu oração pelo piloto, o Átalo Brito, né? Que infelizmente acabou sofrendo uma queda numa prova aí. E a gente tá totalmente em oração. A gente mandou mensagem até pro irmão dele e tudo. A gente não sabe real do quadro dele, como que tá esse quadro dele real, né? Não publicaram nenhum boletim assim de como ele está. Mas a gente está sempre na torcida de uma boa recuperação, que dê tudo certo para ele lá. E realmente, com certeza, torcendo em oração para eles lá. Mandar um forte abraço pro pessoal de lá. Pessoal, vamos ver aqui quem tá ganhando ali. Dunca tá liderando com 60%. Vamos ver quem mais tá aqui. E o PP com 40%. Ninguém tá votando no Fredinho e no Léo, hein? Fredinho tá andando forte, galera. Fredinho tá andando forte. Vamos ver quem mais tá aqui. Vamos ver quem mais. Felipe, Bruno, Gustavo, grande abraço pra vocês também. Já vamos começar, hein, galera. 9h30, daqui uns 20 minutinhos já vai ter a largada já. E daqui em diante não para. Jasson Anderson de Lima, abraço, Rafa. Abraço, Jasson. Seja bem-vindo aí. Tamo junto, meu irmão. Deixa eu ver aqui. Tô repostando a galera do Insta aqui, tá, galera? Galera que tá me marcando aqui no Insta, marcando o canal aí, vai marcando, vai mandando. Pessoal que tá online com a gente aí, já vai se inscrevendo no canal, fortalecendo a gente também. Vai divulgando nos grupos, falando que vai começar, que a gente vai pegar fogo hoje. Hoje tá todo mundo curioso pra saber o que que vai dar. Galera, vou ali receber o Andrews, ele acabou de chegar, tá? Me dá um minutinho aí, eu já volto com vocês aí já. Questão de um minuto mesmo, só pra. Recebe lá pra mim? Então, beleza. A patroa vai receber o Andrews lá. Não vou precisar sair. Eduardo Ruivo. Ruivão, bom dia. Seja bem-vindo aí também. Tamo junto. Galera, essas imagens que vocês estão vendo aí é das provas de ontem, tá? Das corridas de ontem. Então, daqui a pouquinho, liberando o sinal deles lá, a gente já põe pra vocês aí. Fechou, fechou? Andrews Armstrong já estará entrando aqui também com a gente. Gustavo de Col, corrida da MX2 vai dar PP aqui, que é PP. PP é muito bom no bar. Será que vai dar PP? PP Bueno, galera tá torcendo pro PP também. PP tá com 27% aí, vai dar PP. Andrews chegou pro café. Ah, imagina se não, né, Ruivo? Bichão só vem fila boia só. Dunca liderando com 75%. Galera, vai votando aí que eu quero ver como que tá essa enquete de vocês aí. Quero saber quem que vocês acham que levam. PP, vai dar PP. Vamos ver, Gustavo. Vamos ver. O Andrews realmente ele anda super bem no barro. Vamos ver o que que rola. Vou esperar o Andrews entrar aqui, daí a gente já. Coloco a imagem na tela aqui do estúdio junto com ele aqui. Vai dar Dunca novamente. Ó, a galera tá dividida aí, ó. Vai dar Dunca novamente do João Pedro Andrade. Bom dia, Andrews Armstrong. Meu querido. Seja bem-vindo a mais Tudo bom? uma transmissão do Motocross Posso tomar um Podcast. pouquinho? Sente onde você couber, meu amigo. É, onde Não, você mas eu quiser. tô vendo, cara. Desculpa, Eu tô vendo aqui, eu tenho que desculpa. apertar de qualquer jeito. Daí, só na boa, meu irmão? Tá na boa? Graças a Deus. Deixa eu colocar você na tela aqui. Cabe? Cabe, cabe. Ah, ó, agora eu. Nossa, cortou até o cabelo pra me ver hoje, hein, cara? Lógico, né, cara? Não vou vender as meninas, eu corto o cabelo, né? Deixa eu pegar aqui. Deixa eu fazer a transição de imagens aqui. Liberar o seu microfone. Galera, já tá te vendo. Pode dar bom dia aí, Bom Andres. dia, senhores e senhoras! Tudo bem com vocês, galerinha? Como é que vocês estão? Saudades, cara. Tava com saudade de vir aqui. Tava com saudade. Nada, nada, nada. Deixa eu ver aqui. E aí? E aí, vamos que Vou vamos? apresentar oficialmente. Como que tá? De boa?
Vamos embora? Aqui, já lancei aqui é assim, enquete, galera. É ao vivo mesmo, bicho. Já lancei enquete, a galera já tá com 77% no Dunca. Você tá muito rápido, Rafa. 23% no PP. Sinto que o Gabi Andrigo vai fazer bonito hoje. O Gabi Andrigo também tá forte. Cara, eu vou falar pra ti, ele surpreendeu no Arena, uhum, né? E ontem o bichinho... acelerou também. Tanto ele quanto o Bresolin, né? O Bresolin foi terceiro tempo também na 2, né? Na 2, aham. Uhum. Surpreendeu, os dois surpreenderam, né? Os dois realmente... Tá bloqueado aí, meu querido? Tá. VBNM é a senha. VBNM. Já cara, deixa... o cara evadiu, ele faz até a sequência do teclado, senha a senha sequencial. Do bagulho. Velho. Ninguém nem desconfia. Autoescola LFO, oi lindo. Isso aí deve ser aquele famoso xaropinho lá de Campo Largo. O cara é o Campo Largo. Meu. Campo Larguense. Fala xaropinho, como que está, meu irmão? Você é o cara, hein? Tamo junto, irmão. Grande abraço pro pessoal de Campo Largo, sempre tá com a gente na escuta aí também. É, deixa eu ver o que mais tá aqui. Vamos pôr uma... eu tô com a outra telinha do Jean e daí tá em pretinho. Vamos pôr aqui os patrocinadores aqui. Não, Jean, cara, eu cheguei atrasado, o Jean tá mais que eu. Não, mas o Jean falou que ia chegar mais tarde hoje. Já quer descansar. Descansar do quê, cara? Não sei, mas tá cansado. Vamos ver como, quem é que já falou com a gente aqui, cara? Deixa eu dar um... Nossa, já bastante gente, bicho. Tamo, assim que eu gosto, hein? 105 pessoas online já ouvindo. Caralho. E vendo a sua beleza. Meu lindinho rosto aqui, né, Rafa? Rafa, o Andrews tem saudade do almoço, isso sim, é por isso que ele volta. É, você acha que eu tô aqui porque, velho, tá... quem mora em Curitiba sabe que o tempinho aqui hoje tá... Tá propício, né? A ficar na propício cama. Propício a ficar na cama, mas tinha comida, né? Tá aí chovendo. Aí eu vim, né? Tá chovendaço, galera, chovendaço. Tá chovendo aí? Tá chovendo aí... Galera, quero aproveitar também e falar dos nossos patrocinadores que sempre está ajudando a gente, apoiando. Galera, vocês aí que tem empresa e às vezes quer aparecer aqui no nosso podcast, quer estar com a telinha aí embaixo aí com a login de vocês, quer estar nas transmissões com a aparecendo na TV, galera, mandem mensagem pra gente aí. É bem barato, tá? É bem barato. Isso aí ajuda a gente às vezes a comprar um cabo novo, precisa trocar de cadeira, fone, enfim. A gente vai estruturar aqui, ó. Xaropim, que tem autoescola aí, patrocina nós também, Xaropim. Ajuda aí, abre a mão. Faz o Pix, cara, faz o Pix. Aí tem. Galera, então os patrocinadores da transmissão e do Motocross Podcast, agência de marketing digital, MX7 Digital, consultoria digital para empresas e pilotos. Restaurante Mar e Terra, desde 1973, servindo o melhor em carnes e frutos do mar. HGF Sportline, há mais de 20 anos no mercado off-road, protegendo pilotos e apaixonados por esportes. Túnel do Tempo Motocross, mídia 100% off-road duas rodas. Anderson Adrenalina, a sua moto off-road com garantia e procedência. O Anderson mandou mensagem, galera, que ele está fazendo é quase que um financiamento, eu diria. Não, ele falou para mim que é um parcelamento, mas para mim é quase que um financiamento. Moto de cross, galera, em até 36 vezes, tá? Minha moto, minha vida. Não sei como, mas ele faz lá. Manda mensagem pro Anderson lá, galera, tá no Instagram como Anderson Adrenalina MX lá. Bem tranquilo de achar. Procura o homem lá e manda mensagem pra ele. A galera que quer comprar, quer realizar o sonho, às vezes comprar a primeira moto, ou já tem a motinha e quer melhorar o ano, quer melhorar o modelo, fala com ele lá que ele tem esse plano lá e entrega no Brasil todo, beleza? Radan, indústrias de produtos de limpeza em linha automotiva e industrial, e Brasil Racing, importadora e distribuidora das principais marcas do mundo, duas rodas e Action Sports. Galera, da Brasil Racing é bem importante falar para vocês, tá? Eu vou lançar para vocês aqui um QR Code na tela aí, tá? Que a gente tá com uma promoção com eles lá. Eles fizeram um cupom de desconto pra gente, tá? Então, é MPodcast15off, tá? Vai estar nessa telinha aí do lado aí, nesse QR Code aí, pra linkar lá pro site deles. Galera, eles são revendedores, né? São, na verdade, a importadora oficial das principais marcas do mercado. Rental, melhor guidão do mundo, Twin Air, filtro de ar, Pro-X, a parte de biela, pistão, cara, botas Gaerne, tudo que eles tiverem lá de produtos, vão ver que é produto top, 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 tá? E vocês vão estar com 15% de desconto aí com esse cupom, MPodcast15OFF, e o QR Code tá aí na tela. Fala aí, Andrew, o que você quer falar, meu irmão? Cara, Tá tudo bem? Tá tudo bem, cara. Eu tô bem, tô animado pra hoje. Pena que vai ser na lama, né? Vai ser na lama. Daí... hoje o bicho pega. Enfim. Mas tá bom. Não dá pra reclamar. Não, pô. Eu acho que é válido corrido na lama e... já me mandaram no chat ali dizendo que o PP é melhor na lama. Hoje, mas é que
piloto de Curitiba, geralmente, né? Treina na lama. Só treina na lama. Hoje eu tava vendo a previsão do tempo aqui pra Curitiba e pro litoral, que eu tenho um curso marcado semana que vem. Tem o quê? Desculpa. Curso! Haha, mas depois nós vamos falar sobre isso. Depois nós vamos falar sobre isso. E, cara, a previsão de chuva aqui em Curitiba tá a perder de vista. Tá até dia 20 e pouco de outubro já. Até semana... Eu sei que essa semana inteira é chuva. Eu vi é hoje, cara, pelo menos pela previsão, a chuva sem parar, assim, tempão. Então, como é que não fica bom na lama, né? Então, tem que treinar na lama, né? Claro que tem os vadios que não treinam, né? Né, gordinho? Eu treinava muito na lama, treinava muito. Eduardo Rui mandou que onde tem comida é nós, bem louco. É isso aí, velho. Oxi. Adriano Badar, Rafa, você sabe se alguém mais vai de dois tempos ou só o Dunca? Pelo que eu vi no ali no nas imagens, só o Dunca. A princípio, só o Dunca. Só o Dunca. O Oily Spies mandou, aí casal, daí, tamo junto. Ah, o Oilão é parceiraço, velho. Parceiraço meu lá no Instagram, a gente sempre troca ideia, tamo junto, mano. Bora valeu. Assistir esse BRMX, tamo junto. Autoescola mandou aqui, ó, os dois preparados pra sexta no kart. Ó, mudaram de data agora? Não, cara, você... Ó, sexta eu vou... Eu já falei que esse dia de semana pra mim sem chance, velho. Os caras tinham falado que iam fazer domingo, aí eu tinha me animado, mas já não vou mais fazer, então eu não vou, né? Não, os caras marcaram quinta-feira no dia do podcast. Não, os caras estão com medo de que eu vá e... Aí eles marcam o dia que eu não posso ir, entendeu? Galera. Galera, seguinte, bem lembrado, quero divulgar pra vocês também. Em outubro agora, viramos já o mês... Nós teremos transmissões todas terças, quartas e quintas do podcast, já fechado, já estamos com o mês fechado. E para a alegria de muitos, somente mulherada, tá, galera? Só então, nota. Outubro rosa aí, a gente vai fazer entrevistas só com as pilotas aí do nosso Brasilzão aí. Então, curtam com a gente aí, terça, quarta e quinta, às 8 horas da noite, o mês de outubro inteiro, tá? A gente vai estar com mulheres aqui no estúdio divulgando também a parte feminina no esporte, que é muito importante também. O João Pedro tá perguntando se tá chovendo em Fagundes Varela. Eu acessei aqui, por enquanto eu acho que não, porque lá tá com 20% de probabilidade de chuva. Então eu não sei se está... Deixa cara, aqui. O que eu vi, o Moranguinho postou hoje cedo... Atualizou aqui agora, 90. O Moranguinho postou de cedo que tava chovendo que ia sendo barro. Então 90%, acabou de atualizar. Eu falei, cliquei em cima aqui, deu 90%. 19 graus e 90% de umidade... Não, o quê? 90% de chuva e umidade de 93%. Vai, então tá chovendo, vai ser no barro. Vai ser na lama, galerinha. Andrews, vi no seu Instagram sobre a corrida em Apiaí que um piloto ficou chorando de um bloco seu. Mas quem é o piloto? Tem vídeo? Ó, o Andrews, ele gosta de ser polêmicozinho, cara. Eu odeio isso, cara. Odeio nada, me convida toda vez. Eu odeio. Se odiasse, polêmicas. Não tava aqui, né, pessoal? Eu odeio polêmica. Na verdade, assim, galera, quem perguntou foi o Eduardo, né? Eduardo Ruivo. Isso aí. Cara, foi situação de corrida, né? Eu tava de 250 e o cara tava de 450 e tava chovendo, barro. E eu larguei em segundo, e aí no final de uma subida ele vacilou e abriu uma curva e eu precisava passar, eu já tava sem óculos nessa hora. E eu precisava passar. Aí eu dei uma encostadinha, o cara caiu e depois ficou brabo comigo. Você é maldoso, gente. Ah, é coisa de motocross, né, cara? Quem não quer contato vai brincar de Barbie, mano. Vocês são madrugos. E o nome do piloto eu não vou revelar aqui, né? Porque daí fica chato, né, Rafa? Não, por favor, pelo amor de Deus. Mas podia ser o cara chamado Rafael Valentim, velho. Eu ia ficar feliz se fosse ele. Galera, deixar ele no chão. Não percam o ano que vem, galera. Em janeiro eu vou começar uma escola de motocross aí. Vou começar, que eu sou da trilhazinha, dou meus rolê na trilha, faço brinquei já em Durufim, tudo, mas no motocross eu não me aventurei. Mas pro ano que vem, o Andrews disse que vai voltar a competir, vai voltar a dar umas aceleradas aí. Então eu desafio o Andrews aí pro X1. É ano que vem nós vamos alinhar e vamos ver quem que vai chegar na frente. Nós temos que fazer uma aposta, né, Andrews? Não, nós não temos tempo pra amadurecer a ideia da aposta, né, Rafa? Temos que fazer uma apostinha. Nós vamos apostar, não, lógico. Vamos apostar, vamos transmitir ao vivo pra galera aí, vamos fazer fazer uma bagunça. Uma bagunça legal. Mas... Thiago de Paula, parabéns pela transmissão, vocês são foda. Tem um canal e sei o quanto é foda fazer tudo. E o Dunca vai moer todo mundo, bora. Tiagão, tamo junto, irmão. Realmente, galera. A galera veio aqui, a gente, né? Câmerazinha filmando aqui do tal. Mas bonitinho, né, Rafa? Não sabe o ninho de cobra que tá aqui de cabaiada e fiação. Eu vou fazer um reels, galera, no meu Instagram. Já vou fazer um reels e vou postar... Um stories e vou postar lá pra vocês verem. Vai cara, lá. Cara, é uma fiação É coisa de louco, velho. Dá pra se enforcar umas 10 vezes. Se der um curto aqui... Em 5 minutos tá tudo... Deus o livre, ó. Não sobra nem eu e o Rafa. Não, tá tudo certinho aqui. Tá tudo certinho, galera. Brincadeira. A gente prepara o estúdio sempre pra podcast. E quando a gente faz transmissão, eu tenho que tirar todas as câmeras do canto, alocar em outros lugares. Então é puxado mesmo.
Por isso que eu peço sempre, cara, deixa um likezinho pra gente. Já tem 160 online, tem 24 só likezinho. Cara, deixa um likezinho pra atingir mais pessoas. Tira uma fotinho pra gente na TV, um printzinho, publica já no Instagram, marca a gente, arroba Motocross Podcast, porque, cara, estamos aqui pra divulgar o esporte. Vocês podem ver que eu sempre gosto de falar dos nossos patrocinadores, porque a gente faz isso aqui por amor, por amor ao esporte, né? Eu tenho loja, mas estou me afastando um pouquinho da loja pra focar só no Motocross Podcast. Então, a gente tá fazendo entrevista toda terça, quarta e quinta. O YouTube não tá me pagando, galera. A galera acha que a gente cria canal e tá tipo. Tá rico. Tão rico. Nossa, os caras tão. Acha que é igual os caras que tem 5, 6 milhões de inscritos, né, Rafa? Galera, somos muito pequenos, muito pequenos. Então a gente sempre pede essa colaboração aí das curtidas, dos seguidores aí pra apoiar a gente aí. Não é assim não, não é fácil não, galera. Tchelão 222. Dois, chegamos! Dois. Tom MX778. Família Podcast, hoje vamos ver se o controle de tração da dois tempos do Dunca vai funcionar. KKKKK. Hoje. Hoje já é um pouco. E ele tá. Detalhe, né? Ah. Que ele tá com uma 250 quatro tempos lá. Tá lá em off porque. Eu sei por quê. Você é o cara, né? Eu sei por que tá lá em off, porque questão de receio mesmo. Questão de. Se der BO... Então, mas é o que eu ia falar. Com chuva, eu acho bem possível que ele tente teste agora no Armap. Agora cedo já rolou provavelmente o Armap. Já rolou o Armap e o tempo dele foi o segundo. Ontem no classificatório ele fez o primeiro melhor tempo. Dele andando ou não? Não tem como lançar. Eu falei pro pessoal que no começo da transmissão, lá tá sem torre. Lá não tem torre nenhuma. Então, quem faz stories, quem faz negócio, às vezes salva o vídeo, vai lá perto da torre de transmissão pra poder fazer a... Entendi. A publicação, porque não tem... Com chuva, se realmente estiver chovendo lá, eu acho que é bem possível dele ir pra quatro tempos. Pensar na quatro tempos pra andar na lama. Será? Eu acho bem possível. Tá bem... todo mundo ansioso pra ver o grito então, da, é que da dois tempos. É um pouco mais fácil de andar no barro, né, Rafa? É mais... Você tem mais controle da moto. Apesar dele dele tocar muito bem a dois tempos, né? Então... Então, eu sei que tá com uma quatro tempos lá por questão, né? Rolou um boato na última prova, na última etapa, de que alguém lá tinha entrado com um recurso. Isso aí eu fiquei sabendo de toda então, a história. Mas a gente não sabe se entraram realmente, se tem ou não tem, mas já providenciaram uma quatro tempos pra ele lá. Se der BO, se Deus o livre proibirem, ele estará armado do mesmo jeito e vai pra guerra. Eduardo Ruivo aqui, ó. Com certeza, Andrews. Coisa de motocross, kkkk. Falando do bloco lá que você falou. O Xaropinho aqui, ó. Fala a verdade, você tá rico sim. Coitado, Xaropinho. Ô, Xaropinho anda de Porsche, deu uma Mercedes pro filho. Imagina eu, coitado de mim, cara. E não quer ajudar o canal aqui. Marajá, né, irmão? O cara é Marajá, filho. Todo dia lá manda fotinho com as pernas pra cima lá trabalhando. Tá trabalhando. Só piscina. Aqui, fala, só piscina. Fábio Machado colocou aqui, ó. Salazar. Neco Salazar de Cianorte, está ligado com vocês aí, tamo junto. Victor Gameplay 330, que horas começa a corrida? Victor, é para começar daqui 10 minutinhos, tá? Se der tudo certo na transmissão deles lá em relação à organização de horários. Deixa eu passar para vocês aqui. Para não ter risco de falar besteira. Mas é às 10 horas da manhã, começa a MX4. Cadê aqui? Vamos lá. Provas oficiais, 10 horas da manhã, MX4, 10h30, MX Júnior. E daí, meio-dia, pessoal, começa MX2 e MX1, MX Júnior de novo e MX3. E no final da tarde, às 3h40, a MX Elite, daí com a 1 e 2 junto. Fechou? Então, galera, hoje é o dia inteiro de transmissão. Vamos com vocês até umas 5 horas, sem dúvidas. Depois nós temos a nossa resenha no final do dia. Sempre, né? De lei, né, Rafa? De lei, tem que ter nossa resenhazinha no final do dia. Uhum. Alguém vai transmitir a corrida? Vitor, nós vamos transmitir a corrida aqui. A gente só não tá na tela aí por questão de sinal de lá, porque não tem. Não tem ainda, né? Não tem ainda sinal de lá, mas nós vamos fazer a transmissão da corrida aqui pra vocês sim, tá? Então fiquem aguardando aí, assim que chegar o sinalzinho lá, a gente libera pra vocês aí também. O melhor canal do sul do mundo pra você assistir. Do sul do mundo. O motocross brasileiro, velho. Vamos lá, galera. Fábio Machado mandou parabéns pela transmissão. Neco Salazar, 212 de Cianorte, Paraná. Neco, grande abraço aí, pessoal de Cianorte. Eu não sei se o... Falando em Cianorte, não sei se o Rodrigo Motos tá lá... Não vi o tempo dele ontem. Vamos ver aqui se tá aparecendo o Rodrigo. Não sei se o Rodrigão foi pra prova. Em Fagundes Varela. Sei que em Faxinal ele tava. MX...
Vamos ver, vamos ver, vamos ver. É, não tá aparecendo o nome dele aqui pra mim. Vamos ver em outra tabela aqui, galera. Poucas pessoas foram pro warm-up hoje, acho que por causa da chuva também, né? É, não, você poupa, né, Rafa? Já treinou bem ontem, ontem a pista tava boa. E, tipo, o que você precisava ver ontem você já resolveu, né? Sim. É, na lama ali vai mudar, talvez, a relação da moto, mas isso aí não tem necessidade, assim, de teste. A lama é treino e confiança ali na hora de aqui largar, você ter sorte também, né? É, isso aí. Pessoal do Cianorte, acho que o Rodrigo Motos não foi, né? Tô vendo na lista aqui, não achei o nome dele. Ó, Rafa, informações de primeira mão aqui. Ah. É, a madrugada choveu a madrugada toda lá, caiu um temporalzão, mas agora tá bem abafado, então não tá chovendo lá no momento. Falei que não tava. É, nosso informante aqui, tem informante no FBI aqui. Um cara que é um queridaço aqui nosso, velho. Quem? Jader MX, Gring MX. Ele tá pra lá? Foram montar loja, né? Não, ele não foi, ficado, mas, né? Mas temos informações do momento lá. Então, fechou. Jader, grande abraço pra Jader, você também. Tamo junto, Jader. Miguel Rodrigues, saludos de la República Dominicana. Miguelzão já tava com a gente online ontem, tava conectado aí. Grande abraço pra vocês daí, cara. Muito obrigado por estar com a gente aí também de tão longe. Ruiva, que é o MX2 Júnior, MX Júnior 2 prova hoje. Deviam soltar uma ontem e uma hoje, deixar a só Júnior pra hoje. LS Off-Road, top transmissão, parabéns galera, tamo junto. Tamo junto, negada. Victor Gameplay, tamo junto, direto de Pernambuco, ah, o homem tá longe também. Também, tamo longe, tamo internacional, né, bicho? Hoje tá, falei pro pessoal ali, tem pessoal que veio do Ceará, então pessoal, região ali Nordeste, Norte, Centro-Oeste, ali tá sempre com a gente conectado aí, grande abraço pra todo mundo do Brasilzão aí. Sempre tá na conexão com a gente. É, deixa eu ver, cadê aqui? Andrews, vai andar com qual marca em 22? Qual marca, Andrews? Fala. Ixi, pra nós. Cara, aí... Assim, galera. É... Boatos. Boatos. Que comprou uma DT-180. Boatos. Pô, não era pra contar, Rafa. Eu ia dar um migué aqui, que era uma RD-135. Roberto Machado já publicou a gente lá no Insta, lá, galera. Obrigado, vou repostar. Valeu. Aqui já. Tamo junto. É, então assim, eu ainda não tenho moto, tá, pessoal? Não tenho moto ainda, não peguei moto mesmo. É... Porém, vou começar. Tô em negociação. Atrás. É, vamos... Na hora certa vai estourar aí. Mas, cara, quer saber? Vai no meu Instagram. É @andrewsmx112. Começou o merchan, começou. É lógico, alguma coisa além da comida eu tenho que, né? Que sugar. Exatamente, olha lá, o Jader, o mundo inteiro aqui, ô louco, bicho. Vamos ver aqui lá, Andrews Armstrong, LS Off-Road Melhor, São João Batista, Santa Catarina, tamo junto. Pessoal do Sul, que também tá bem forte. MC Lau aqui, ó. Aí, pergunta por que o Andrews, se ele topa aquele desafio de ir no MX2 de dois tempos. O Carioca mandou aqui. Cara, sinceramente, vontade de andar no Brasil de motocross não tem nenhuma, né? Mas... Olhando bem, que mal tem, né? Vamos lá, né? Nós temos que saber onde nós vamos alinhar ainda. Nós temos que saber isso aí. É, exatamente. Mas essa semana vai dar uns rebuliços aí, galera. Vai dar um... Olha lá, aqui, ó. Mensagem aqui de Cascavel também. Bom dia. Sou do tempo que vi o Nivanor correndo. O Andrews é bem pequeno, andando nos boxes à noite com o saudoso Rudnick. Um abraço. Milton de Cascavel aí. Isso aí, cara. Não, tempo bom, hein? Duduzinho, saudades, Dudu. Essa semana, inclusive, eu postei uma foto que aparece a gente junto. Vocês aí, juntos. Bem top. Vamos ver, tem mais aqui, ó. Clayton mandou pra gente aqui, ó. É, bom dia, meu amigo. Vamos de Duncan e Hector. Aí, a galera tá votando ainda. 78% no Duncan, 5% no Fredinho e 16% no PP. A galera tá... Tá acreditando no Duncan, é. Tá fortíssimo no Duncan. É, o meu voto foi nele também. Ah, você também votou aí, sem vergonha. Fábio Machado, o Rodrigo não foi, ó. Ele mandou aqui, então, que o Rodrigo não foi mesmo pra lá. LS, manda um abraço aí pra galera do Motódromo Ari Justino Pereira. Um abraço pra todo mundo aí, galera. Estou na torcida pelo Fernandão. Clayton mandou aqui também. Semana que vem tem Mineiro de Motocross em Passos, Minas Gerais. Manda um abraço pra galera de Arcos, Minas Gerais. Não perde um motocross. Tamo junto, pessoal aí de Minas Gerais. Fala pra você que os mineiros são É um dos públicos mais aquecidos no off-road, cara. Exatamente, o povo lá é A gente legal. Fez entrevista aqui com o... Ai, como que é o nome do rapaz que a gente pegou lá de lá, da região deles? O Públio, Lucas Públio. Ah, o Públio, aham. A gente fez com ele, eu tava tentando lembrar o sobrenome dele.
Fala, Andrew, seu Roya, que dia vai vir pra BH andar no CT gasolina? Ah, o Luquinhas, cara. Luquinhas. O Luquinhas fez curso comigo lá. Eu não sei se ele fez os dois cursos no CT, um só. Mas vamos ver, né, Luquinha? Vamos ver se eu consigo voltar pra BH. Eu tenho muita saudade aí, cara. Vamos organizar pra... Vai que sai um curso de pra lá também, né? É, tudo depende, né, Rafa? Vai que sai. Afim eu tô. Vamos ver o que tem mais aqui. O Eduardo Rubio colocou transmissão bombando. Galera, domingão, não é nem 10 horas da manhã, nós estamos com 208 pessoas conectadas aqui com a gente já. Então, só agradecer o carinho só de vocês aí. Galera. Tamo obrigado. Junto. Muito obrigado. Daqui a pouquinho a gente já vai começar a transmissão das corridas, tá, galera? Tamo só aguardando o sinal deles lá. Liberando o sinal, a gente já... Acelera aqui. Já acelera daqui também. É o que eu sempre falo, galera. Valoriza o trampo do cara, porque não tem ninguém que faz isso aqui. Do jeito que ele faz, não tem ninguém, né? Dá trabalho e é com carinho. Sim. Jader, o mundo inteiro aqui, ô louco, bicho. O Andrews vai andar de panda, só um urso pra puxar ele. Marcos Aurélio colocou aqui, bom dia, Lelo 213, Porto Belo, Santa Catarina. Esse tá morando mal, cara. Tá ruim, né, rapaz? Esse tá chato. Tá ruim. Saudades de Porto Belo. Quem sabe daqui uns dias nós desce aí. Gordinho 89, PP anda muito no barro, hein? Eu também acho, Gordinho, ninguém tá votando nele aí na enquete, hein? É. A galera tá votando pelo coração, no sentido de torcer pelo Dunga, mas tem a parte técnica muito envolvida também. Então vamos ver quem que vai se sobressair aí. O Dunga também é muito bom na lama. Ele tem tamanho. Os dois são. Os dois têm... É que os holofotes estão pro Dunga. É, não tem, né? Cara, a galera, ele moveu o Brasil inteiro, cara. O cara tá com o Ibope muito top. E vamos ver se a gente consegue trazer o homem aqui também. Hoje Dunga e Anthony aí, o Ruivo tá torcendo também. Cadê aqui? Vitor Gameplay, todos em orações pelo piloto Átalo. O Átalo Brito também. Tá, falei no comecinho da transmissão ali, a gente mandou mensagem pro irmão dele, né? Então, vamos aguardar lá mais novidades, mais notícias lá, porque eles não divulgam a parte do quadro de, né, dele lá, o quadro clínico, enfim. Então a gente não sabe a real situação que ele tá lá, mas torcendo pra recuperação dele o quanto antes. Se Deus quiser, vai dar tudo certo E é isso aí. Jader MX, eu acredito no meu piloto, Caçarotinha. Esse Caçarotinho tá lá pra lá também. Liliane Padilha, bom dia. Quantos se classificam nos treinos para MX4? MX4, deixa eu ver quantas no classificatório aqui ontem, quantos pilotos tiveram. Já falo pra vocês aqui. Ó, MX4, prova oficial já tá lançada ali. É pra começar daqui 3 minutos. Tô aguardando aqui o sinal da CBM. Andrew, se você puder me ajudar aí nessa parte da CBM, tá atualizando aí também. Toda hora eu tô entrando aqui. A hora que aparecer aí, você me avisa, porque não tem nem a... Não tem nem link, nada nem ainda, link. Né? Uhum. Não, eu tô de olho aqui, Rafa, fica tranquilo. Assim que cair na rede aqui é peixe. Vamos ver aqui no classificatório, galera, do brasileiro, Fagundes Varela, MX4, quer saber? MX4, Armap, MX4, treino cronometrado. No cronometrado, correu 44, marcou tempo aqui. Deixa eu ver, deve largar quanto, será? 40, 40 motos. 40, né? 40 motos, o máximo é 40. Então, é isso aí. O que estão achando do domínio da Yamaha no brasileiro? Será que as outras marcas precisam de programas como um Blue Crew? Eu não sei se será que o dinheiro influencia na vitória? De forma indireta, dá uma um gaizinho, né? Sim, mas... querendo ou não, porque assim... É um ânimo. É um grau a mais, né? Mas como, por exemplo, o Dunca tá andando de Yamaha, ali a gente vê os ponteiros ali da, né, da 450, os pilotos da Honda, mas tem Campano, Paulo Alberto, e talvez pelo acesso à Yamaha tá mais fácil, não sei. Sim. Como é que tá o mercado de moto, na verdade. Mas com certeza, o Blue Crew influencia, sem dúvida. Né? Mas ali é um pouco mais de... Eu acho que, não sei, é uma leva que tá vindo, porque a Yamaha veio forte. É fases, né? A gente teve ali em 2008, 2009, que a Honda dominava, aí 2011, 2012, a Kawasaki deu uma dominada, e agora chegou a vez da Yamaha, né? Vai... E digo outra coisa também, que junto com a Yamaha, a KTM também tá bem forte, né? Realmente. Então, a KTM, que até então não era tão... Assim, no motocross, tipo... A gente não via com tanta força, agora que nem Anthony, Fredinho, tudo tem uns nomes muito fortes. O próprio Gabi Andrigo, que... O Gabi também. Na primeira etapa não foi tão bem, mas chegou lá no Arena. Eu acho que o Arena deu muita confiança pra ele, por isso que ele tá andando tão bem lá.
Ó, o Leandro Spindler, do Repasse Curitiba aí, ó. Bom dia, abraço, pessoal. Ligado em vocês. Tamo junto, Lê. Jader, 200 desocupados. Vamos pra missa. 201 com você, Jader. Já estamos com 265 aqui, precisando pra mim aqui. Velho. Galera, muito obrigado por estar com a gente. Tamo junto, tamo junto. Liberando o sinal aqui, galera, a gente já vai pras corridas. Alex de Colombo, tá top a transmissão. Tamo junto, Alex. Tamo junto, mano. Vinícius Zingler. E aí, galera, tamo junto. Vinícius Cardoso, belo trabalho, parabéns. Tamo junto, Vinícius. Tamo junto, Vinícius. Galera, vocês estão vendo a gente aí, ó. Tira uma fotinho aí, marca a gente no Insta lá, que eu vou repassar todo mundo depois, hein. Eu isso também, aí... marca eu, gente. Ajuda. Marca o cara ali, o... Ó, continua você no chat aí, ó, que eu vou mandar nos... Vai lá, vamos lá. Vou mandar nos grupos do WhatsApp. Fechou. Aqui que nós estamos conectados. Você parou na Liliane, onde é que você parou? No Jader, né? Já, não, foi no Vinícius Cardoso ali, no Belo Trabalho, parabéns. Agora o próximo é o Tom, MX778. Fechou. PP forte candidato a levar o MX2 hoje, ele anda muito no barro. Concordo contigo, Tom. Mas, né? Fale o mas. Temos o famoso Dunca, que eu já falei que ele anda bem na lama também. E o Dunca tem a favor dele o tamanho, né? E pode... Influencia na lama o tamanho? Sem dúvida, pô. O que rola? Fala pra galera por que influencia. Cara, vamos pôr assim: pensa num piloto da estatura do Dunca e um piloto da estatura do Paulo Alberto. Certo. A moto dá uma escapada numa curva. Qual perna que vai chegar primeiro? Aquela pedaladinha assim, ó. Aquela leve pedalada. Você já viu o tamanho do tijolinho que o Paulo Alberto precisa pra largar? Pra largar. É quase 1 metro de tijolo, velho. Então, né? Ajuda sim, Rafa. Ajuda bastante. O tamanho influencia e dá uma força legal pro Dunca. É claro que treino é mais importante, né? Eu não sou dos caras mais altos. Tenho 1,70 de altura. E sempre me dei muito bem na lama. Sim. Mas porque ontem eu encontrei o Juliano lá na Gringa MX. E a gente tava conversando sobre isso, né? Que tava chovendo e tal. E aí eu tava lembrando, cara, na 65, velho, chegava na pista, chovia pedra, às vezes, já que a gente chegava na pista, passou a chuva, já descarregava as motos e bora, filho. E lenha. Era só de jet pra andar na pista e a gente tava acelerando. Então, não é fácil. Vamos lá. Vinícius Engler. Oi, Vinícius Engler. Balneário Camboriú, Santa Catarina. Tá morando mal também, hein, Rafa? Esse tá mal também. Tá ruim. Galera, só um pouquinho aí, Andrews MX4 na tela, galera. Vamos ver aqui o que vai dar aí. Liberou? Ah, liberou. Muito bem. Não liberou o áudio ainda. Deixa eu atualizar aqui só, galera. Tá atualizando. E vamos lá, né, meu povo? Ô, Rafa, você tem o cronograma pra me passar aí, alguma coisa assim ou não? Tenho. Eu te mandei ontem, na verdade, eu acho. Ah, não, você mandou, é verdade. Desculpa, perdão. Ó, galera, tô vacilando aqui já. Oi, galera, tá lá todo mundo alinhado. Até agora não chegou o sinal de áudio pra gente aqui. Beleza? Deixa eu dar mais uma atualizada aqui, galera, pra ter certeza. É, o áudio tá ok. Fechou. É, e encheu o gate. Tá barro mesmo, hein, Rafa? Tá uma lama... Tá. Deixa eu ver se é o meu computador. Não, a transmissão lá sem áudio mesmo. Não, tá. O pessoal tá falando nos comentários também deles que tá sem som. É, eu tô me matando aqui, deixando que é o computador aqui. Não, eles estão falando, todo mundo falando que tá sem áudio. Tem um cara que falou que achou que tava surdo aqui, que quase saiu desesperado, correndo embora. Mas não é, tá sem áudio mesmo. Tá sem áudio lá. Galera, a situação é a seguinte. A gente já volta aí pros comentários, beleza? Vamos dar um... Assistir corrida que já vai pro giro, já... Quer que eu vá narrando? Mentira, não vou narrar, não. Não dou conta, não. Você é o Thiago do... Como que é lá? É o Thiago do... do Christian. Do Christian Mascari. O Jader lançou essa, foi então, muito o Jader boa. É... Eu não sei porque eu sou amigo do Jader ainda, cara. Daniel Assal, vulgo Chandelli. Grande abraço, Assal. Ah, Danielzão, valeu. Ó, largou, hein, galera. Faltou o áudio. Nossa senhora, que chifrada no chão, rapaz. Pera aí, vamos ver que tá atualizando aqui pra gente ainda. Cara. Pera aí. É, vai ser... Hoje vai ser o cara que treinou na lama mesmo. Não imaginei que tivesse tanta lama assim. Mas tá... Tá bem travadão aqui a imagem. Não sei se pra vocês também tá travando. Não, pra mim aí. Tá normal. Tá normal aí? Tá normal, aham. Uhum. Meu... Tá dando uns lag aqui, galera. Pera aí. Deus.
Galera, deixa eu atualizar aqui só um pouquinho, galera. Um segundo. Deixa eu atualizar aqui só por questão desse lag que tá dando aqui. Para não ter risco da gente fazer... Falar, narrar uma coisa e acontecer muito depois. Só por questão do lag. Um segundo. Já tô atualizando. 3, 2, 1... Vamos lá, vamos lá, vamos lá. É, agora vai. Galera, estamos sem áudio. De lá, tá? Não é eu aqui. Lá não foi liberado o áudio ainda. Vamos que vamos, pessoal, mas... Deu certo? Deu boa imagem, Rafa? Tá dando... Tá travandinho, mas eu não sei o que tá rolando. Eu só queria comentar que realmente tá bem pesada a pista e o grande problema... É que não tá mais chovendo. Ó, mas a galera tá reclamando lá também, tá travando lá também. Ah, é? Ó, tá sem áudio e travando, tá sem áudio e travando. Não é o nosso chat, tá, galera? É o chat de lá, que eu tô vendo aqui também. É só pra mim que tá rodando. Eu sou o único sortudo. Pera aí. Agora acho que estabilizou. É, o grande problema, Rafa, é que parou de chover. Fez aí, aquela natinha em cima E a lama começa a grudar. Se tá abafado, vai secar um pouco mais rápido do que secaria. Então, quando sair as poças d'água, bicho, aí o barro começa a grudar, aí, cara, você... Meu. Vamos lá. A pior situação possível, a situação mais difícil, assim. É, tem que ter técnica, tem que ter treinado na lama, mas a sorte vai ajudar também. É tanta lama que o Wi-Fi tá atolando o andar aqui. Galera, tô com internet fibra aqui de 500, não é pra estar desse jeito. É problema de lá mesmo. Lá o sinal, na verdade, pessoal, tá com nem Wi-Fi, nem internet, 3G normal lá não tem. Então, ó, a câmera deu uma perdida, tudo tá sem áudio lá. Então, vamos aguardar. É uma famosa frase. É brasileiro de motocross. Vamos lá. Itapetininga, São Paulo, tá junto. É, manda um salve pra galera aqui de Itapetininga. É tanta lama que teu Wi-Fi tá travando. Você, amigo, porque estudou coisas. Vamos lá. Ô, Jader, não é assim, cara, que me dá coisas. Não é por isso não, cara. Pô, que sacanagem. Vamos ver quem mais tá aqui. Vamos ver, vamos falar os tempos aqui pra vocês, galera. Você tá tendo isso também, Rafa? Você tá o bichão hoje mesmo, hein, bicho? Tem tudo. É, galerinha, o barrinho... Cara, hoje é uma corrida que eu queria tá andando, viu, Rafa? Hoje acho que eu ia me dar bem. Eu gosto muito de andar na lama. Gosta de andar na lama? Muito, muito, muito. Ah, tô errado aqui também, daí não ajuda nós também, né, bicho? Aí na imagem pra você... Opa, ouvimos o Christian Mascari, hein? Aí nesse momento é que vem uma complicação, porque a luva tá suja de barro... Markolff é o líder, hein, cara? Markolff é o líder, o Guimarães, o William é o segundo, enfim, e o Cristiano Lopes o terceiro. A dificuldade pros pilotos... É, hoje a gente vai precisar bastante dessa força aí, tomara que esteja funcionando bem. Na etapa anterior tava difícil, né, de acompanhar. De acompanhar. Então vamos lá, galera. Agora a voz do Christian tá no, na tela aí. Tá na tela aí, vamos que vamos, galera. Deixa eu voltar aqui nos comentários pra gente não perder ninguém aqui que mandou mensagem. Isso aí. Caramba, tem mensagem pra caramba, hein, galera. É. Galera, muito, muito, muito obrigado pela participação com a gente aí. Importantíssimo. Aí o William Guimarães tenta encostar pra cima do Markolff. Agora estabilizou. Dá uma escapada, Markolff. É, acho que agora tá mais firme. O líder passa pela seção de costelas. O William Guimarães colado pra cima. E o Dunca socou a turma na votação, hein? Cristiano bem socado ainda. Tá todo mundo na esperança pra ele, hein? É. O quarto. O Emerson Batista, que era o líder, nesse momento é o quinto. Dunca anda forte no barro. Em Pena, 2 etapas chuvosas, ele foi o único a dar uma volta no reconhecimento e levou. Cara, ali, apareceu na imagem ali o cara caído com a moto grudada na lama, bicho. Tá na tela pra galera, hein? É aquilo que eu falei, né? Às vezes você depende da sorte, velho. Você caiu um tombo, caiu com a luva numa poça, a moto caiu num lugar que grudou, acabou, perdeu a tua corrida, velho.
Claro que, por exemplo, 2 e 1, que a prova é mais longa, pô, você não pode desistir, né? Porque tem tempo, todo mundo cai, né? Sim. Em 2012, em Foz do Iguaçu, caiu um pé d'água também no domingo. Na primeira bateria travou o motor da minha moto, porque eu fui largar com a moto de treino e travou o motor. Eu tava em quarto. Aí na segunda bateria eu fiquei preso no gate. Fiquei 30 segundos pra tirar a moto do gate. Pra tirar. Saí, passei todo mundo, ganhei a corrida dando volta até o quinto ainda. Uia. Foi uma puta de uma corrida, velho. Muito massa. Daniel Crudo, com a subida do Fabinho e do Gustavo pra MX1, o mais próximo a eles é o Dunca, tirando o, tirando o Dunca e a briga fica bem nivelada. Ruivo já foi na missa. Bora Dunca, Ricardo mandou aqui. Paulo Moreira, PH43 de Alfenas, Minas Gerais. Tamo junto, mano. Autoescola aqui mandou aqui o Xaropinho. Rafa, o Enzo tá de pochete, kkkk, vai largar. Torcida pelo Dudu Lima. Ó, o Paulo também falou do Dudu Lima também. É, o Duduzinho. Dudu anda bem na lama também, cara. Fábio Oliveira, manda um abraço aqui pra Novo Progresso, Pará. Tamo junto. Farpela, bom dia. Gate cheio. Paraíba tá com a gente também. Top. Após mais de 29 anos, construímos uma pista mundial no motocross e uma de velocross. Agora MX4, agora MX4. Torcer pela disputa da primeira posição pra ele. Nananã. Manda um abraço pra galera de Tapetininga. Tá sem som. Era lá, Jader. Galera do céu, tem muita mensagem. Amparo, São Paulo. Segundo colocado, Marcos Campos Cordeiro. Essa pista me lembra a Copa Alto Vale de Enduro. Fim. Coisa linda. KKKK. Lá, galera do céu, tá liso, hein? É, tá molhado, tá molhado. Tem que. É, eu acho que a torcida agora era pra chover mais, tá? Pra voltar a chover e chover o dia todo. Pra poder limpar a moto. Pra poder ter uma corrida mais bacana, porque. Aliás, que ontem o Gia comentou que a pista seca rápido, né? Lá. Então. Talvez, quem sabe, para as últimas baterias, se não chovesse firmar o tempo, talvez forme as linhas e dê uma melhorada. Mas secar mesmo, não tem esperança, não. Já faltando nesse momento, o Grilo 621, Everton Leandro Silva, está em qual posição? 621, deixa eu ver aqui para vocês. Você vê na imagem, moto de numeral 21, a sua roupa preta, a sua KTM, o William Guimarães, acaba de passar pelo salto de chegada. 621 tá em 19º. Isadora mandou aqui, tá em 19º. Itapiranga, Santa Catarina, grande abraço. Enquanto nunca estiver se divertindo, ninguém segura o homem. O Alexandre mandou aqui. Concordo. Mas é. A gente viu que ontem já foi um pouco mais apertado, né? Ontem foi o tempo, né? Ele bateu ali no último, no finalzinho do treino, na última volta. Ele bateu, né? O melhor tempo. E o que eu mais fiquei impressionado realmente é com quem ele tava disputando, né? Com o Gabi e com o Brezolin. Dois pilotos que. O Brezolin andou muito bem ontem. Muito bem. Na 2 Júnior ele acelerou forte. Então, assim, são dois pilotos que subiram agora pra MX2, né? Que estão procurando ganhar um espaço ali, são novos. É interessante ver que eles subiram já, sim, né? Juliano Spier, Verdo 210 de São Miguel do Oeste, passando para parabenizar nosso piloto Lucas Valar, 32, que ficou em terceiro ontem na cinquentinha. Cara, cinquentinha ontem de novo pegou fogo. Pegou fogo de novo, cara. Bodezinho, caiu legal. No finalzinho, liderou a prova inteira, caiu, perdeu pro Heitor, coitado. Putz. Olha lá, galera. Ficaram os dois, aí na imagem, olha o Cristiano Lopes, tá voltando o Cristiano. Terceira posição para ele. Meu tá Deus do céu, galera. A motocicleta, o Emerson. Virou um trilhão ali o troço. Tá levantando a motocicleta, o Cristiano vai embora. Ainda não conseguiu subir o Morro dos Aflitos, o Cristiano Lopes com a moto de numeral 26. Pista com subida ainda. Nossa, deve estar uma tristeza para subir aquele morro em saída de curva ali. E a descida, se você freia, vai mais rápido. Vai mais rápido descendo e acelerando. E ficou travado com ele. Ó, o Zé Figueiredo tá com a gente aí, ó. Bom dia, acordei agora. Tá louco, os caras molharam muito a pista, assim, sacanagem. Grande abraço, Figueiredo aí, ó. Figueiredo, pessoal da Radan Indústrias aí. Um dos nossos patrocinadores do canal aí, sempre com a gente também. Um grande abraço, Radan. Tamo junto, abração, velho.
Peroba, tamo aqui de novo. Tava aí ontem com a gente, tá aqui com a gente hoje de novo. Aí sim, hein? Manda um salve para o Enzo, de Jaraguá do Sul. Tamo junto. Tamo junto. Hoje estão mostrando o que o narrador fala, tá melhorando. O Marcos falou. Galera, a gente faz uma cobertura aqui. Esse é o intuito de trazer o Enzo, trazer o Jeanzinho, justamente para ter esses comentários mais técnicos, tá? Então, a galera que às vezes gosta de ouvir o Christian Mascari falando aí, me perdoem. Mas a intenção é a gente fazer uma cobertura mais técnica, assim, ver parte de pilotagem, ver parte de pista. Que nem o Enzo tá falando ali, se molhasse era melhor, se chovesse mais era melhor e tal. São comentários aí que a gente traz essa parte mais técnica por profissionais, beleza? Então, o Marcão aí que quer ouvir o Christian Mascari aí, me desculpe. Cara, recebi aqui agora do João Neto aqui. É, cagada do Hurlings ontem no Mundial, velho. No salto de chegada, bateu com o Cairoli no ar. Isso aí, na bandeirada. Vamos falar no intervalo isso depois, então. Caramba. Aí o William. Agora parece que normalizou. Esse é o Markov, na verdade. Franzolinho, bom dia, tamo junto. Bom dia, Franzolinho. Até o Christian tá perdido em quem é quem. Em quem é quem, não tem como saber. Muita lama, galera, muita lama. O William, a gente vai vendo que tá sofrendo aí. Realmente, eu acho que se continuar chovendo é melhor do que tentar ter esperança de secar, Rafa. Sim. Porque tá muito pesada a pista, muito pesada. O William primeiro, Markov em segundo, Cristiano Lopes em terceiro, galera. Esses são os três primeiros ali, mas tá bem puxada a prova, hein? Tá, o Markov tá só um segundo e meio atrás do William. Então qualquer erro, é, tá bem, dá pra ver na imagem ali que ele tá bem próximo. Bem próximo da tela. Mesmo, é. Já vê alguém abandonando o barco aí. Ah, o Marco mandou aqui, ó. Não, tava falando dos câmeras, que ontem só mostraram o primeiro, isso é verdade. Cara, ontem tava tendo disputa do segundo e terceiro lugar, velho. Os caras só fumavam o primeiro que tava passeando na pista e nós brigando. Desculpa, Marco, desculpa. Tamo junto. Vai passar pelo salto de chegada. É aquilo, né, galera? Os caras não estão acostumados a filmar esse tipo de esporte mesmo. Aí fica meio... puxado. Fica meio perdido mesmo. Caramba, o Markov encostou no William agora, hein, galera? Sim. Aquela fumaça do William... Normal, é... Por causa da água do barro, no motor... Por causa da água do barro, radiador, que a moto esquenta muito, né, Rafa? Então, isso eu ia falar, mas o radiador não tem risco de ferver a moto ali... Ferve. E dar uma pane? Tem muito risco, bastante. Mas, cara, a do William com certeza tá fervendo, não é por causa do barro, não. É, tá fervendo, já passou. E eu acho que o William já tá perdendo potência na moto. Porque pois ele, tá bem mais fraca. Eu acho que a motinha dele ferveu com força. Foi embora, né, Rafa? Ó, tá vindo fumaçando demais. Pior que ele tem que continuar, falta um minuto. Falta dois. Pouco, vai dar umas três voltas umas aí três só. Voltas ainda. Tem que torcer pra moto aguentar até aguentar o final, esses três minutos aí, mas... Tem que torcer. A dele, aparentemente, é a única, até de estranho, porque com essa condição de pista aí... E estão virando 2 minutos a volta, é isso mesmo? 2 minutos a volta, 2:06. Ontem era 1:34, acho 1:29 na 1, né? Ah, a melhor volta, galera no chão lá. Então, 2 minutos. Vai ter mais 2 voltas no final, mais 40 segundos. Agora vai dar mais uns 6 minutos de prova ainda. E a diferença, né, Rafa? É, a melhor volta do William, tanto do William quanto do Marco, foi 2:06. E na última volta eles já viraram 2:19, 2:15. Então a pista piorou. Mas é aquilo, o barro começa a grudar, a moto começa a pesar, o capacete já não consegue nem manter a cabeça reta mais. Aí você vai tentar levantar do banco, a bunda já grudou no banco por causa da lama. Tem, é difícil, cara, é difícil. Hoje com todos iguais pela lama, mais difícil ainda pros caras. Pros caras filmar. Hoje é tudo igual, meu. Hoje não tem jeito. Hoje... Camuflou tudo, galera. O William jogou sujo em faxinal. Quando entrei na transmissão, ele deu um... Ele deu um chão no outro, cara. No retardatário, né? Peroba mandou aqui o logo. Os caras pegaram quase 500 pau pra fazer uma etapa e os câmeras lá dormindo. A moto do William em faxinal derreteu também. Ah, mas hoje os câmeras até que estão conseguindo acompanhar bem os líderes da prova. Tá conseguindo descobrir quem é, pelo menos. Quando tava no seco, que dava pra ver tudo, eles não conseguiam. Não conseguia. Mas legal, cara. Pena que choveu muito, né? Tinha tudo pra ser... A pista lá é... Essa nossa, pista é animal, tava, cara. Ontem essa tava pista muito é muito top. Legal.
É pista de motocross de verdade mesmo, né? Subida, descida, morro. É pista assim que tem que rolar mais. Lembra muito a pista de Carlos Barbosa essa aí. Então, ó lá. Olha lá. Quase que ferraram, acho que é o William. É o William pela fumaceira, é o William. Marco mandou aqui, ó. Só pra gente que não anda, só e só olha, entender melhor. Se voltar a chover, a pista pode melhorar? Explica melhora. Essa parte técnica aí, Andrews. Melhora por quê? Primeiro porque a água vai lavando a moto, vai soltando a lama da moto. Segundo que o terreno, a pista além de não ficar tão escorregadia, porque vai ter muita água, você consegue atacar um pouco mais e ela limpa mais os traçados, entendeu? Ela vai afundar, claro, vai ajudar mais a afundar as valetas e tal. Mas se você for inteligente na escolha de traçado, ela tira essa lama, ela dissolve o barro, entendeu? Sim. Fica mais aguado, então a moto não prende tanto, não trava tanto. E aí... Então torna um pouco mais fácil a pilotagem, né? Se estiver chovendo na hora, é muito melhor do que se começar a secar. Entendi. Vamos ver esse finalzinho, galera. Então, os dois estão um passando o outro aí, galera. Caiu. Markov de novo. 717, Markov é de novo o primeiro colocado. Ih, agora aconteceu aquilo que eu falei, ó. A moto colou no barro. Na última, duas voltinhas. Vai pro chão o William Guimarães. Faltando duas voltas pro final, o líder. É a famosa lama, né? Mas eles tinham bastante vantagem sobre os demais. Eu acho que não, mesmo o William não perde a segunda colocação ali. Eu não lembro como é que o William foi nas duas primeiras. Mas tá parado etapas. Ainda, vamos ver. É. Eu não sei como é que tava a diferença, porque aqui dá pra uma volta só pra gente. Mas... É, tá aparecendo uma volta aqui ainda. Vamos esperar atualizar. Kimizinho mandou aqui, ó. Prefiro a narração de vocês mesmos. Tamo junto. Kimizinho é parceiraça, hein? Kimizinho, Rafa, ele é um dos melhores pilotos virtuais do mundo. De motocross virtual. Acelera tudo lá, é? Acelera, foi. O cara, ele tá sempre no top 3 do mundo ali. Do mundial dos pilotos virtuais. Sheba Vargas, e aí? No Oxi. Tempo cheio já é difícil. Imagina com esse barro. Quanto... Quê? Quanto não cansa? Moto muito. Do William é híbrida. Tecnologia australiana, por isso a fumaça. O William tá pegando o que fez em Faxinal, derrubou o Gilson. E aí, galera, saudades do seu... do por causa do Sheba. E se abrir um solzão agora, a pista tende a melhorar também ou não? Tem que ser muito sol, né? E muita moto na pista. E até ela melhorar, ela vai piorar bastante. Então vai ficar ruim, ela vai melhorar lá talvez pelas últimas baterias do dia. O Alexandre perguntou uma coisa importante aqui, Andrew. Se piorar, existe o risco de cancelamento da etapa? Eu acho que... Cancelar eu acho muito difícil. Olha lá, ó, caiu o líder agora. Não, você saiu pra fora da pista. Mas não chegou a cair. Tá tentando voltar. E o William Guimarães, onde é que tá? Tá voltando o Markov. Ele não chegou a cair, ele saiu pra fora da pista só. Pegando fogo, hein, galera. Finalzinho de prova. Vamos acompanhar esse finalzinho aí. Final 717. Uma verdadeira loteria, uma verdadeira missão impossível essa categoria. Vem pra saída do Nilo da Mata agora. Pra saída da mata. O líder vem. Saída da mata pro líder. Curva agora pra esquerda. Cara, tá aparecendo pra mim que o William tá 39 segundos atrás dele, é isso mesmo? É isso mesmo, porque ele caiu, ele ficou bastante tempo parado, né? Só que eles tinham muita vantagem pro segundo. Muita vantagem. Ó, o terceiro tem 1 minuto e 51 1 atrás minuto do e líder, 50 faz uma atrás. Volta já. É, tinham perguntado se corre risco de cancelamento da etapa, né? Uhum. É, não corre não. Talvez, eu não sei, não lembro quais as categorias hoje a sequência certinha, deixa eu ver aqui. Talvez uma categoria ou outra é até possível de cancelar, mas hoje acho que é só 4, 2, 1 e Júnior, né? Isso. Então, isso não tem, deixa eu mandar pra você. Eu até tenho aqui. Deixa eu só achar. Talvez uma categoria ou outra é possível de se cancelar. É, mas... se tivesse tipo as minimotos, coisinhas assim. Né? Não ia rolar, não. Piazadinha deu sorte correr ontem. Ó, 4, Júnior, 2, 1. É, não, é tranquilo. Não, eu acho muito difícil cancelar alguma das baterias que tem. Mesmo que caia água. E o Markov. Markov levou socou então. Socou a turma. Corrida incrível, corrida sensacional. Tá ele aí, ó. Galera, próxima categoria MX Júnior agora, tá?
E a MX Junior que tem duas bandas, será que mudou essa, chegou a mudar essa programação ou não? Então, na programação ali tá como, entre parênteses, como etapa de faixinal, porque eu acho que lá, lá então, correu uma só, se não me engano. Mas será que eles vão fazer as duas mesmo? Então, é pra ser. Na programação tá isso. Por conta das condições, no caso, né? Sim. Porque, pô, fica puxado daí pro pessoal que tá lá. Pra juniorzinho, né? Vai judiar. É muito próximo. Uma corrida começa às 10h30, a outra 1h30 da tarde. Então, é pouco tempo pra você lavar a moto, dar aquele grau, aquela revisada. Sim. Né? Talvez mudarem a sequência ali, deixar pra depois da MX3, não sei. Tem que ter alguma alternativa. Ou cancelar e fazer na próxima, né? Que prova incrível. Na terceira posição, aguardando a passagem. Grande Ed! O sol no Rio Grande do Sul seca muito rápido a lama. O Kingzinho mandou. Luiz Bueno mandou. Bom dia, galera. Só pra atualizar, quanto ao MXGP, o acidente na chegada foi entre o piloto Prado e Hellings. Após a bandeirada da chegada. Carole, mas então é isso. Prado 1 e Hellings 2. Franzoli Reis mandou aqui também. E foi até, tipo. Cara. Eu vou dizer que foi até irresponsabilidade. Eu não vi quem que tava atrás, eu vi só meio rapidinho aqui. O comentário do Marco, que o terceiro tá tão atrás que tá em quarto. Ai, galera, vocês são... Olha, eu não presto, mas vocês... Claudião da Holyshot. Bom dia, Rafa. Bom dia, Andres. Tamo junto, Tamo Claudião. Junto, Claudião. Juliano Spear. Partida elétrica nessas horas é vida. É, isso aí é uma coisa que melhorou muito a vida dos pilotos, viu? Fazer o leque-leque com lama. Não, imagina a 250F 2009 Honda. Que delícia, que ela não pegava você nem tá com pedal seco. Imagina tudo molhado de barro, né? Eu já abandonei umas duas corridas por causa daquela moto. Não pegar? Né? Caía, cara, pode esquecer. Se não caísse em cima de um morro bem longo pra você dar tranco, dá um tranquinho. Pode abandonar. Eu abandonei duas corridas. Era bom que você treinava não cair, né? Sim. Você nunca caía. É isso aí, então, galera. Markov levou. Vamos ver aqui os três primeiros pra vocês aqui. Markov, William e Emerson. E o Emerson. Alex Cavalca, quarto. E o Cristiano Lopes em quinto. É isso aí, cinco primeiros. E o Guimarães ainda dominou a melhor volta aí por 100. A última volta do líder foi 2 minutos e 43, cara. A melhor foi 2 e 6. O cara deu quase 40 segundos mais lenta a volta do que a melhor volta dele. Tá vendo, cara? A categoria MX4 na primeira posição. E aí, sem dúvida nenhuma... Galera, subimos aqui 52 inscritos até agora nessa transmissão. Agradecer a todo mundo, galera, que tá se inscrevendo no canal aí. Muito obrigado de coração muito mesmo. Muito obrigado mesmo, galera. Sempre falo, valoriza o trampo, que ninguém faz o que o cara faz aqui. Vocês não tem... Vai lá no meu Instagram, eu vou gravar o por trás das câmeras aqui rapidinho, no Stories. Tá maluco. @AndrewsMX112. Não mostra os bastidores que tá feio aqui. Só pra galera ter uma noção da dimensão que é as coisas, né, Rafa? Tá puxado. Vamos ver então, galera. Agora a próxima é pra ser a MX Junior. Beleza, vamos ver se vai rolar. Essa categoria aí, porque é pra ser a etapa de faxinal. Bom dia, rapaziada. Imagine o prejuízo em dinheiro com essas quatro tempos fervendo aí. O mercado já está escasso de peças para esse tipo de motos. Após essa etapa do brasileiro, então, vai judiar. Se ferveu, judiou. É. Essa é uma etapa que o custo é alto pro piloto. Nossa senhora. Luciano Zonta, valeu, obrigado pela transmissão. Tamo junto. Tamo junto. Junto com a Foco Racing, junto com o governo. Vamos ver se eles divulgam alguma coisa referente ao. Junto com o Motoclube, fim da picada, não medir o esforço para realização. Gostei do nome do Motoclube. Do Campeonato Brasileiro, fim da picada. Fim da picada. Tipo a equipe Pino, né? Equipe Pino. Deixa eu puxar meu saudade da narração do Valério quando falava não tenha medo de se emocionar. Cara, eu, pra mim, o Valério é o melhor narrador do Brasil aí de motocross. O Christian é muito bom, claro, mas o Valério, ele passa uma... Então, eu gosto dos dois, diferente. Mas a última vez o Christian... Você vai ficar fugindo da câmera aí mesmo? É pro canto mesmo? É pro outro lado que eu tenho aqui? Eu achei que era aí. Pra isso que eu tô meio fora do quadro. Não, eu já arrumei. O cara é o cara, velho. É... Deixaram o Valério fazendo meio que uns takes, umas chamadas. Pois é, meio fora. E hoje não tá tendo, né? Porque também, né?
Ninguém gostou daquilo lá. Não, mas também, no meio da Elite MX, o cara vai entrevistar o prefeito, velho. Aí é de chorar, né, Rafa? É de chorar. Lascou o bode. Eu acho super interessante, até porque na transmissão do AMA Supercross tem isso aí, né? Que o cara, pô, o piloto caiu, tá saindo da pista, vai lá, conversa com o cara, ou estragou moto. Mas, pô, no meio do pega da MX Elite, os caras vão entrevistar o prefeito da cidade. Judia. Aí, né, é difícil, né? 997, estão perguntando aqui, ó. Cadê a pergunta ali que eu vi? Sumiu aqui, ó. Fábio Machado, Fernando 97 chegou em que horas? Chegou nessa mesma hora aqui, pessoal, mas chegou em oitavo, Fábio. O horário de Brasília é oitavo. Luiz Fernando, chegou em oitavo. Isso aí, galera. Galera, tá lá no meu Instagram o bastidor aqui da mesa do podcast. Só pra vocês terem noção do BO que é, galera. Você me mata, assim, de vergonha. Isso é só né? Você imagina o trabalho que dá, porque isso aqui você montou quando? Ah, não, você montou ontem já, né? Porque montei tinha ontem. Mas montou ontem de manhã. Não, montei hoje de manhã. Montei hoje de manhã por causa da terceira câmera, né? Ontem tava montado pra dois, daí eu botei mais então, uma câmera. O cara trabalhou até no mínimo 2 da manhã. No mínimo. Foi 2 e pouquinho. É, viu? Então, galera, valoriza o trampo do cara, dá o like, compartilha com a família, papagaio, cachorro, tio, tia, primo. Tamo junto. Da transmissão do Campeonato Brasileiro de Motocross. Nunca não tem partida elétrica, isso é verdade. É verdade, é mais uma coisa. Eu tô pra dizer que ele vai largar de 4 tempos, Rafa. Por causa da lama, Por causa da lama. A galera tá perguntando ali que horas que vai começar a MX2. A MX2, galera, tá programada pra tarde, tá? Se der tudo certo no cronograma deles, a MX2 larga meio-dia, tá? Então, meio-dia pra largar a 2. Agora a próxima é MX Júnior. Vamos ver se. Eu tô curioso pra ver se realmente vai ter essa MX Júnior da etapa de faxinal. Tô aguardando. Aguardando o Cristian anunciar ali. Dois tempos tem vantagem hoje, devido aos vazamentos, não gruda lama. Boa sorte, Dunga. Manda um salve pra mim, César Vicentim, melhor mecânico da minha rua e do meu bairro. Grande abraço, César. Fernando 97 chegou em composição. Fábio, eu não sei aí, chegou em oitavo. Não, o César falou que só tem ele na rua e no bairro lá, por isso que ele é o melhor. Miro Moto Peças, ligadinho no motocross. Tamo junto. Boca da Mata, Alagoas. Longe. Há muito tempo pode ter certeza disso. Ah, lembrar que nós temos aqui a praça de alimentação, tem o açaí do piloto. Né? Acabei de receber o meu, o açaí do piloto. Vamos aguardar aí, galera. Vamos aguardar o que vai rolar. Eu realmente eu tô em dúvida só dessa questão da Júnior, né, que eu quero ver. Porque... Ó, o Cristian tá falando alguma coisa. Acabou determinando, então, que nós não teremos, nesse momento agora, a categoria MX Júnior. A pista está realmente muito difícil para que os meninos da Júnior possam andar. Então será feita agora uma manutenção de pista. Após a manutenção, a gente volta já com a categoria MX2. E aí assim então, que MX2 a pista vai antecipar. Ficando melhor, ficando com uma condição um pouco mais segura, a gente traz a categoria Júnior. Portanto, a gente vai para uma manutenção. Depois da manutenção, a gente segue então já com a categoria MX2 Júnior. Eu vou aproveitar, durante essa manutenção, nós vamos para o intervalo comercial e na volta. A gente já traz aí um bate-papo legal com o prefeito, a gente já faz um bate-papo legal com o Henrique. Já bate então, um... galera, é isso aí. Chama todo mundo que a 2 vai largar. A 2 vai largar já. Não vou, a manutenção não vai mudar, não vai mexer muita coisa, eu acho. Vamos tentar raspar o barro mais um pouco ali. Cima. Mas como a pista tem muito morro, é muito difícil de fazer uma manutenção bem completa. Então... Eu acho que vai ser rapidão aí pra gente ver a 2 na pista. Sérgio Vicentinho mandou aqui que o Jean... Cadê o Jean? O Jeanzinho vai vir daqui a pouquinho, pessoal. Ele falou que ia chegar umas 11 horas mesmo. Ei, bombado, será que vai alinhar hoje ou não? Ou não, porque o bicho é bom de moto no barro. Ele flutua. Não sai de casa com chuva. O Jeanzinho não é mais fresquinho pra sair com chuva. É, Jean... Isso que o cara é peixe, né? Fazer manutenção, que jeito no barro desse? Antigamente... Deixa eu colocar aqui. Antigamente
Até 65 largava na chuva em Carlos Barbosa, mas tá bom, bola pra frente. Silvani Dallanora mandou aqui, ó. Bora Pietro 161 na MX Júnior. Gordinho 89 ia falar a mesma coisa. Peroba. Então é isso aí, galera. Próxima bateria, MX2 vai largar. Foi antecipado, então no meio-dia vai correr já. E possivelmente, se der tudo certo, se a pista melhorar, a MX Júnior vai largar. Fechou? Galera, avisa todo mundo que o Dunca vai correr daqui a pouquinho. Eu acho, quanto tempo você acha aí? Uns 10 minutos, cara, 15 minutos? É, um pouco mais, talvez. Eu não sei qual é que vai ser a intensidade da manutenção deles, né? Porque agora, teoricamente, eles vão ter tempo. Se eles fizerem a Júnior, talvez eles façam mais ou menos uma etapa de novo e prorroguem a outra de novo. Eu acho que vai ser só uma da Júnior. Até porque, assim, já tava apertado o tempo entre uma bateria e outra. Uhum. Se eles vão atrasar, tipo, depois da 2, e provavelmente vai pular pra depois, eles vão esperar a pista melhorar bem pra Júnior andar. Então hoje só uma da Júnior mesmo. Então, como eles já ganharam aí meia hora no cronograma, então eles vão aproveitar pra tentar dar uma melhorada na pista, com certeza. Com certeza. Então tá aqui. Isso, a gente vai conversando, né, pô? Manda aí mensagem, manda pergunta, manda, sei lá. Aqui o Claudião da Holyshot mandou pra gente aqui o vídeo do Hellings. Cara. E do Prado na chegada. Depois quero ver se consigo pôr pra vocês aí. Uma filmagem de tela aqui. Mas foi... Foi um negócio, assim, muito estranho. Acho que ele nem viu, na verdade. Ele saltou torto, assim. É, o primeiro não tem culpa, cara. Quem tem culpa é atrás, pô. Tipo, tudo bem, tá tentando disputar a posição e tal, mas... Né? No salto já da largada. Na bandeirada já ali, tipo, ele não veio... Se ele tivesse vindo lado a lado e tal, até entendo. Mas ele já veio bem atrás, então Sim. Não tinha como... Galera mandando aqui, ó, se vai gradear, o Franzoli mandou aqui, vai gradear. Vai gradear, nem tá tudo chuteira anda já. É, e a treta do Hellings versus Prado, tava falando agora, Rodrigão. Então... Já vamos mostrar pra vocês aí. Deixa eu pôr aqui na tela pra galera. Aí, ó, o Rafa é um monstro, cara. Deixa eu compartilhar aqui no... E um deles, eu não vi qual foi, mas um deles saiu mais brabo da pista. Brabo, assim, largou a moto e saiu andando, batendo perninhas. Macho, brabo, não, a mão da porra, não, brabo. Eu gosto de homem assim, não gosto dessas porcaria, não. Ah, não sabia que você gostava de homem. Não, homem brabo, tô falando. Ah, então, mas sim. Palhaço. Galera, já vou mandar pra vocês aqui, tô baixando no computador aqui o vídeo aqui, vou encaminhar pra vocês. Vamos pôr no Driveson. Fazer upload, tadadã, meu drive... Fazer upload. Fechou. Vai falando com a galera aí que eu tô pondo aqui. Vamos lá. Você parou no... Parei no Prado ali mesmo, no que o Rodrigo mandou. Ah, tá. Kimizinho falou aqui, ó. Antigamente até 65 largava na chuva em Carlos Barbosa, mas tá bom. Kimizinho, eu lembro de uma corrida 2006 ou 2007 em Carlos Barbosa. Lá em Carlos Barbosa largava, fazia um curva pra esquerda, descia, aí fazia um cotovelo pra direita e tinha uma subida bem em pé. Eu lembro que eu caí na primeira curva e vim sair de último, né? Eu desci, tá, a hora que eu fiz a curva pra subir, a que eu olhei pra subir, tava todo mundo parado. Acho que passou dois só, Rafa, da subida. O resto, todo mundo parou ali e aí eles tiveram que cancelar a bateria porque não teve condições. Mas tentamos largar, né? Entendi. Tentamos. Paranaense também, às vezes tava, tipo, tinha chovido e a maioria do pessoal da 65 não queria correr. Aí uma etapa, o Juba até hoje conta essa história, uma etapa ninguém queria correr e tal, que não dava pra andar, eu falei, então vou entrar e vou dar uma volta na pista, pra você ver como dá pra andar. Entrei, dei uma volta, daí largou a corrida. Você é brabão, hein? Eu era brabo, eu era. Hoje eu não sou mais, né? Hoje eu só tô cumprindo tabela, né, Rafa? Daniel Assal aqui, ó, compartilhou a gente no Instagram. Daniel, já tô repostando aqui, cara, muito obrigado pelo carinho aí. Tamo junto, obrigado por repostar a gente, isso aí ajuda muito. Vamos lá, achar aqui. Você tá dando risada, se for besteira nem lê. Não, exatamente, eu vou ficar bem quietinho. Pelo amor de Deus. Ai, bom dia, Piazada, vai passar o domingo prestigiando vocês, valeu. O Guilherme Boing, o Rolexote, o Hurley seu brabo, foi o Hurley então que seu brabo, mas deixa eu preciso reassistir esse vídeo pra ver quem que tava atrás e quem vou que tava. Vou pondo no ar já. Ah, você é o cara, Rafa, você... Boing tá online com a gente também, cara? Tá, tá aí. Grande abraço aí, Boninho. Tamo junto. Manda salve para Farpela, Dayan, Murilo e Caputo. De Itapetininga. Um salve pra vocês, galerita. Vamos lá, então? Vamos pôr na tela?
Vamos. Então vamos pôr na tela. Prado saltou cruzando, parece um lactovacilo. É. Eu ainda acho que a maior culpa é a culpa de quem tá atrás. Porque quem tá na frente não tem a visão, né? Vamos de novo. Foi de novo, lá saltou. Foi feio, cara. Foi feio. Eu não consegui ver aqui ainda, não apareceu. Primeiro já aparece, eu já comento. O que eu tenho a dizer? Foi feio. É. O Claudião da Holyshot, obrigado por ter mandado aí o vídeo pra gente. Hennings não gostou. O Prado não corre a segunda corrida, parece. Franzoli, Andrews lembra quando nós queria dividir a 105. Essa mesmo aqui. Farpela, manda salve pra Farpela, Dayan, Murilo, Rica, Pruto, da Pixininga. Prado saltou cruzando, parece um lactovacilo. O Prado, ele realmente saltou bem. Cara, é difícil falar assim de quem. O Eduardo Rui falou que o Prado estava na frente. Mas ele saltou bem cruzando o salto, né? Bem cruzando mesmo. Por e ele viu que o Hurley estava ali, porque dá pra ver que ele já entra no salto olhando pro lado. Então acho que ele foi meio que querer assustar o Hurley, né? Pro Hurley tirar a mão e o Hurley não tirou. Não tirou e se encontraram. Foi mais, quase parecido. Eu tive um episódio desse com o Tauan Brenner, de Santa Catarina, no Paranaense de Motocross. Tá. Só que o nosso foi mais parecido com o do Cooper Webb com o Chase Sexton no AMA. Que a gente veio lado a lado também na mesa, eu amorteci lá do lado dele, só que a minha roda traseira bateu embaixo da roda traseira dele. Entendi. Aí ele virou de frente e saiu capotante. O Tom mandou aqui, ó. Impressão de que o piloto na frente saltou cruzando a rampa. Ele colocou ali o salto, no caso. É, pode saltar cruzado indiferente? Indiferente. Cara, você tá na frente. É, teoricamente, você que tá na frente, você não tem a visão do cara que tá do seu lado ou atrás. Então, eu acredito que você poderia saltar. Mas entendi. Dá pra ver que ele já vem na entrada do salto olhando, né? Pro Hurley. Então eu acho que ele foi querer, tipo, eu vou cruzar, hein? Tira a mão. E o Hurley. Vou pegar uma água pra nós, ele já vem. Demorou. Vai falando com a galera. E o Hurley não tirou a mão. Então eu acho que é um pouco de erro dos dois. Não tem nenhum nem outro que fica bravo, porque é erro de cada um ali. Enfim. Mas é complicado, mas acontece, né, pessoal? É esporte de contato, pô. Motocross é isso aí. Não tem como fugir de contato às vezes. Eduardo Ruivo, acho que o Hurley não precisava chegar agressivo assim, pois está. Então, é o que eu falei, cara. Já era bandeirado, ele não chegou no salto de chegada já do lado do Jorge Prado, né? Ele chegou meio um pouco mais atrás ali. Eu acredito que ele podia ter evitado isso aí, né? É claro que ele deu mão pra tentar passar. Mas assim, pessoal, uma coisa. O sensor do transponder não pega aonde tá a bandeira, no topo da entrada do salto de chegada, tá? O sensor do transponder, ele geralmente, ele é no pé do salto. Ele é no início da subida da entrada do salto de chegada. Então, os pilotos sabem disso. Eu acho que foi responsabilidade dos dois. Tanto do Prado de ter cruzado, quanto do Hurley de ter vindo atrás e tentado. Enfim, ele queria disputar, mas ele podia ter segurado um pouco, né, pra evitar. Então os dois estão errados e bola pra frente. Próxima etapa eles resolvem dentro da pista e boa. Fábio Machado, manda um abraço pro CT Júpiter, de Cianorte. Um abração pra vocês aí de Cianorte, no Paraná, CT Júpiter. Tamo junto, galera. Paulo Emanuel tá com a gente. Valeu, Paulo. Paulo que salvou aí no Arena a gente a semana passada. Andrew tá contando história. Tem que contar história, né, cara? Tô aqui pra isso, pô. Vamos que vamos. Rodrigo Bicalho. Diferença entre os dois foi de 0.100. Não tinha como pensar. Realmente, Rodrigo, foi muito próximo. Foi muito, realmente muito próximo. Mas é como eu falei. O sensor pega lá bem antes da bandeirada. Então, e eles sabem onde pega o sensor. Eu acho que podia ter sido evitado. Muito obrigado, meu querido. Tamo juntos. O Tom falou que é bem isso, Andrews. É nóis, Tom. E o Ick Leonel. Bom dia, Rafa. E bom dia, Andrews. O Ick tá com a gente aí, Rafa. Bom dia, amigo do parceiro, Bombado. Né? Como você tá, amiguinho do Bombado?
Tamo junto, tamo junto. Vou pegar uma aguinha pra nós lá, que tá a garganta seca. É. Ó, galera, já é quase 11 horas da manhã e ainda não ganhei comida nesse lugar aqui. Já vou voltar embora, cara. Chegou tarde, não veio tomar café. É, perdi o café da manhã. Perdeu o café. No hotel é assim, filho. Serve o café e depois eles tiram. Que horário. Ó, quem tá com a gente, cara. Cristiano Trachos, o famoso Jai. Jai. Bom dia, amigos. Hoje tá gostoso para pilotos com poucos treinos, pista suave. É, o Jaizão manja do esquema também, cara. Ele sabe que o BO é foda hoje lá. Tá, lá assim. Tá um tapete lá, tá asfaltado lá hoje. Ó, o Jader, tem que resolver isso no soco. Concordo com você, Jader. Tinha que ter saído no soco ali na frente, já na câmera ali, já pra gente assistir o fight. Coloquei aqui sem querer o vídeo. O Rafa não, porque o Rafa é mais civilizado, né, Rafa? Graças a Deus. É que a gente mora em Colombo, Piraquara, esses bairros assim, mas... Olha, tá fazendo manutenção de pista, pôs na tela aí pra galera ver. Ah, apareceu o crítico com mais alguém. Que afinou pra mim no Velocross, que vai ter aqui em Apucarana. Ih, olha lá. Ih, olha lá. Valentim Cordel. Valentim, tamo junto, irmão. Bom dia pra você, pro pai, pra tamo mãe. Tamo junto. E grande abraço, manda um Mac pra nós aí. É, Rodrigo, não, já está aqui, ó. E aí, Rafa, contei o segredo do Base porque andava bem no barro. Ele colocava macarrão de piscina nos pneus. Ô, louco. Rodrigo Vicalho Sala, isso? Qual a sua opinião sobre Duke no bairro? Mais difícil para andar do que uma 4 tempos? O que você acha, Andrews? Eu acho que é mais difícil. Porque a dois tempos você tem que ser mais agressivo, né? Uhum. É, pra você ser rápido. Claro que, como eu falei, o Dunca, ele manja muito de locar a dois tempos, né? Mas nessa situação ali, porque a dois tempos é muito explosiva, então ela vai patinar demais. É que agora não vai entrar a diversão, agora vai entrar a estratégia. E a quatro tempos você consegue ser mais suave, você consegue deixar rolar mais e tal. Usar freio motor, você não precisa usar tanto freio, você usa mais o freio motor nas curvas, então você consegue manter mais um flow, assim, mais... Sim. Então acho que a 4 tempo leva vantagem. Eu acho bem possível de o Dunca largar de 4 tempo. Kimzinho mandou aqui, ó. Essa história de Carlos Barbosa foi em 2006, porque 2007 foi o tempo limpo. Eu lembro dessa história e teve um piloto que ficou bravo ainda que cancelaram. O Rorato. O Roratinho. Eu acho que o Rorato foi um dos que passou. Foi o Marcos Holtmann aqui de Curitiba que passou, o Rorato e mais um. De 40 motos. O resto, todo mundo ficou parado nessa subida. Todo mundo. Não tinha um que passou. Eu parei na curva porque eu não tinha por onde tentar passar. Tinha muita moto parada. Parado. Eu fiquei parado lá embaixo. Nem tentei porque... Tipo, trilhão mesmo. Não tinha, é. Tá doido. Você tá doido. Galera, 101 likes pra gente aqui. Muito obrigado. 102 agora. Tamo junto, meu povo. Obrigadão, cara. Obrigado de coração. Vocês são demais. Vamos ver o que mais tem aqui. Tô vendo aqui os Instagrams aqui, galera, pra ver se tem alguma novidade, alguma coisinha do Dunca. Ver se soltam coisa. Jonathan Jimenez tá, mandou um stories pra gente aqui, gravando a gente na TV lá. Grande abraço, Jonathan. Obrigado. Cleito Moraes também postou os dois gordos na tela aí. Obrigado, irmão. Deus abençoe. John Bartz. Bora assistir o BRMX ao vivo. Motocross Podcast marcou a gente no Insta lá. Os caras são tudo ricos, né? A TV dos caras tem 77 polegadas, cara. Outro nível, né, Rafa? Cacete de agulha. Outro nível. João Neto também, João Neto 100, sempre tá com a gente nas transmissões aí. Grande abraço. LS Offroad. Nossa torcida é sempre para o Garoto Sorriso, Lucas Dunca. Estão torcendo para ele. Torcendo, a torcida do Dunca é grande, né, Rafa? Não tem como. LS Offroad repostou a gente. Thiago de Paula também postou a gente também. Tamo junto, Thiagão. Obrigado pelo carinho de todo mundo e pessoal que tá repostando a gente nos stories aí. De coração mesmo, muito, muito obrigado. Galera, a situação é o seguinte. Vai largar dois daqui a pouco, hein? Daqui a pouquinho vai rolar, hein? Ó, Jéssica Fernandes, ó. Valentim quer o endereço pra mandar o Mac, ó. Tá vendo? Esse Valentim aí é um cara de pau, cara.
Yamaha ganhou mais uma MX-4 e MX-5, só não ganhou a CD550, que não tem moto Yamaha competitiva. Eu acho que na 65 já tem, né? Já tem. Eu acho que a Yamaha 65 é que provavelmente os pilotos não se deram bem ontem, mas... E tinha gente andando já. Sim, tem o... Tinha bastante motinho Yamaha. Tem dois pilotos que são bem rápidos. Um é o menino 112, o número dele que eu esqueci, me fugiu o nome dele da cabeça. Mas ele anda super bem, inclusive ele tem apoio da geração Yamaha e tal. Da 65? Da 65, eu não lembro o nome dele, cara. Já puxo aqui pra você. Ô, Valentim, manda pra nós, então. Vou estar te esperando aqui, manda ó. Manda o Mac. Cadê aqui? 65? 112? 112. 112 é o Daniel... Von Tomelin. Zescal. Ah, o Tomelinho, o Daniel Tomelin, que é do aluno do Rafa, acho, né? Eu acho que sim, ele tem um apoiozinho da geração, se não me engano, né? Ele é aluno do Rafa Faria. Então, ele é um piloto que é rápido, ele anda sempre na frente, não sei que lugar que ele terminou ontem. Ontem ele foi, não foi tão bem, ontem não ele foi. Terminou, acho que deve, no... deve ter tido algum problema, porque ele é rápido, ele tem... Tem outro menino que andou no Paranaense também, eu lembro que... Não, mas a 65 ontem tava pegada, cara. É. Tava pegada. Foi menino de ver os dois irmãos de Pinho lá, o Kevin e o Kaique. Os dois foram pro pódio. Mas... Daniel, 13º ele terminou. É, então ele teve algum problema, porque ele era anda bem. Mais na frente aí. Mas... Vamos ver aqui, ó, o Valentim. Fala, manda um salve, guerreiro. Átalo, que está se recuperando no hospital em Caruaru. Já falamos do Átalo aí umas 3, 4 vezes, galera. Tamo em oração por ele, sim. Carlos Alberto explica o tombo do Átalo. Bora torcer pro Dunca, o Schwaster. Galera do Schwaster, torcida aí também deles aí. O pai e filho sempre estão lá na Copa São Rafael, em São Paulo, correndo. Paranaenses aqui correm por lá. Grande abraço pra vocês aí. Quando vem a família Holtman aí, Boinguinho, tamo providenciando isso aí. Esse mês de outubro, galera, a gente fechou só com mulherada, tá? Então vai ser outubro inteiro aí, outubro rosa, em dedicação ao outubro rosa. A gente vai fazer só com as pilotas aqui no podcast. Em novembro a gente vai chamar os Holtman também. Já pediram eles aqui também. Bem melhor que eu e o Jean, né? Bem melhor que eu e o Jean, Rafa. O Feral mandou aqui, ó. O Jean só vai pro estúdio depois do almoço. Ele vai vir comer aqui, ó. A André Cordel mandou aqui, ó. Estamos na estrada assistindo o Motocross Podcast. O Cordel mandou na BR lá andando e... Isso aí, cara. Não tem tempo ruim. E prestigiando a gente aqui. Isso aí. Tamo junto, irmão. Grande abraço pra família aí dos Cordel aí, Valentinzinho. Vamos ver o que mais tá aqui. O Iki mandou aqui. Outubro Rosa chama o bombado. Galera, a gente já fez a votação da 1. Eu queria fazer uma outra enquete. Você já fez a votação da 1? Da 2, quer dizer. Então a 2 vai ser daqui a pouco. Estão falando lá só os prefeitos, etc. É, politicagem, né? Galera, eu precisava muito ouvir vocês, aproveitar... Deixa eu colocar a enquete aqui. Pera aí que me travou aqui. Aí. Galera, a situação é o seguinte. Eu quero fazer um trabalho diferente aqui no podcast, tá? E eu aproveitar que a gente tá com uma audiência boa aqui hoje. E eu queria muito a votação de vocês aqui agora, tá? É o seguinte. Eu tô com o intuito de criar a área de membros aqui no canal, tá? E essa área de membros do canal, ele iria envolver bastante coisa, tá? Então, galera, antes de votar aí, ó, se liguem no que eu estaria pensando em fazer pra vocês, tá? A gente tá cogitando aqui de fazer. Eu pensei na gente pegar e fazer um valor mensal, criar uma mensalidade pra vocês ali, isso pra área de membros, pra quem quer ser membro, né? Pensando lá na casa de uns R$19,90 por mês, mais ou menos, tá? Só que nesse mensal a gente faria sorteios exclusivos. A gente sabe que a HGF é um dos nossos patrocinadores principais aqui também. Uma joelheira deles custa mais ou menos no mercado aí 600 e poucos reais. Então, digamos, pô, um sorteio por mês de uma joelheira, né? Sorteios exclusivos, na verdade, com produtos assim, para essa área de membros, tá? Então, você pagaria uma mensalidade, já estaria concorrendo a esses sorteios. Participações ao vivo aqui no estúdio com a gente, tá?
dentro do estúdio com a gente aqui, ou se for de fora aqui de Curitiba e região, fazer online também, mas participar junto com a gente no estúdio, tá? Desconto em apoiadores, em lojas. Às vezes tem lojas apoiadoras, ter descontos exclusivos, que nem a Brasil Race tem com a gente aqui, Brasil Race Shopping tem 15% já em off ali, mas eu negociaria algo melhor para os membros, tá? Contribuir com a votação de quem deveria vir aqui, que nem o Boinguinho falou assim, pô, os Holtman, traz, leva os Holtman e tal. Quem que vocês gostariam de ver aqui com a gente? Então, os membros teriam seriam mais privilegiados nessa parte, tá? Uma roda de pergunta diretamente pro convidado após a transmissão. A gente fecharia a transmissão e o convidado continuaria aqui somente pros membros mandarem mensagem e perguntar pro convidado aqui da noite, tá? Fora isso, ó, aqui no chat vai ter selinhos exclusivos, né? Uns detalhezinhos assim, uns íconezinhos que o YouTube libera para quem é membro também. E eu tava pensando também, Andros, para finalizar isso aí, uns adesivos colecionáveis. Mandar pra galera, tá? Gratuitamente, para qualquer lugar do Brasil, mandar o adesivo de number plates, mini number plates, comemorativos. Digamos assim, pô, quem foi campeão em 2006, 2007? Top, como demais. Como que era o number daquela época, o formato, se era Yamaha, se era top KTM, demais, se era Kawasaki, né? Com o nome do piloto pra galera ser tipo um item colecionável. Uhum. Então eu tô pensando muito em fazer isso. Então seria mais ou menos aí 6, 7... Uma assinatura mensal. É uma assinatura mensal. E você recebe os brindezinhos. O cara contribui ali mensalmente com a gente, sim, né? Vai ter participação ao vivo com a gente aqui. Tem toda essa contribuição e ainda mais um brindezinho colecionável pra galera ali, porque gosta do cross. Na verdade, esse valor seria somente pra ter essa demanda. E que nem falei, ajudar a gente no estúdio também. Então... Queria ouvir de vocês, galera, se vocês sim pagariam aí uma média aí. Eu calculei uma média de R$19,90 por mês, mais ou menos. Se sim, vocês assinariam isso, ou se não, vocês não assinariam isso. Eu preciso da opinião de vocês, porque vocês são o nosso termômetro aqui. Então é importante ouvir vocês para ver se vocês topariam uma brincadeira dessa, beleza? Galera, vota aí e me ajudem nessa decisão, por favor. Eu vou ter que sim, que eu pagaria, tá, galera? Vamos ver, tem que ser sincero, galera, tem que ser sincero, porque daí eu vou lançar pra vocês assim, num futuro assim, breve. Minha opinião, minha humilde e breve opinião, acho que a gente tem que ajudar quem tá tentando fazer o motocross crescer, né? Então, cara, R$19,90 você gasta ali... Só de adesivo e envio vai dar 15 pila aí, então, no mínimo. Não é que ele quer ganhar dinheiro com isso. Não, ele é algo pra movimentar. Pra chamar a gente e deixar a galera... Deixar vocês mais íntimos, né? Deixar o grupo mais fechado. Íntimo ali, Criar um grupo fechado. Digamos assim, porra, vai ter... Sei lá, vamos ter... No primeiro mês vai ter 20 assinantes, 20 membros. Imagine você concorrer com mais 19 pessoas pra ganhar uma joelheira de R$600. Pois é, não... Entendeu? Daí o mês que vem eu vou lá e pego um outro brinde top lá de mais quinhentão. Mais, né, um colete, às vezes a galera tá precisando e tal. Então, é uma contribuição ali, mas que vai reverter isso em prêmios sim, também. Sem dúvida. Participar ao vivo aqui, tipo, porra, podia estar com a gente aqui hoje fazendo transmissão ao vivo, corrida, gente, né, também. Sim. Então... Eu acho super válido e super, super top, velho. Eu pagaria fácil. Vota pra gente aí, galera, que eu precisava muito ouvir essa opinião de vocês aí. Tô lavando louça, assistindo os gordinhos. Ó, o Jader Pau mandado. César Vicentinho mandou aqui, ó. Mandei um joinha. Obrigado aí, galera. Quinzinho, só lançar que eu assino aí, ó. Esse é dos nossos. Jader Negrete. O Jader pra mandado, que o Leonardo já mandou aqui, ó. Esse careca aí é o dono da van. Os caras são. Ô, Luciano Henning, essa semana aí ficou fortíssimo em todos os noticiários aí, cara. Douglas MX, grande Quinzinho aqui. Ô, Rafa, vai no Face do MXGP e coloca o vídeo da volta final. Foi top, pega. Peroba, eu não posso fazer isso porque são de direitos autorais. Isso aí pra mim me prejudica muito. Mas eu vou fazer o seguinte: depois eu vou gravar a tela no celular, tudo, e eu coloco no stories do nosso canal ali, tá? No Instagram. Se eu colocar aqui, pode dar direitos autorais. Daí isso é aí. Problema. Douglas, bom dia. Rafa e Andros, bom dia. Bom dia, Douglas. Eu sou o Douglas, você não é o Douglas. Você não é o Douglas. Tamo junto, pode lançar o tom aí, ó. Aí, ó. Então, vamos brilhantar mais essa ideia aí. Tem poucas pessoas votantes ainda. 78% sim, 22% não. Tá, então vamos... Preciso que vocês falem isso de coração pra gente, galera. Só com o dedo no botão do Rafa aí. Você tá doido.
Credo, né? Que delícia, né? Quer dizer, que absurdo, né? Shastri mandou pra gente aqui, ó, repostando a gente também. Grande abraço. A galera tá repostando bastante. Eu recebi um monte de... O Tom também repostou a gente aqui. Aham. Uh-huh. Olha, junto. Ó, vou participar. R$19,90 tá barato, me mandaram no privado aqui, Rafa. Então... É, na verdade, não é um valor pra ganhar dinheiro, nada. É pra reverter, é só pra criar um grupo mesmo. Sim, criar sim. Um... É super válido, pô. Super, super válido mesmo. Eu acho que... Eu assinaria, né? Eu serei assinante. É uma comunidade, entendeu? A ideia é montar uma comunidade. Uhum. Eu serei assinante, obviamente. Ó, Eduardo Ruivo, o velho da van é foda. Braz, Eisen, aí o senhor Bruno Braz. Ah, Brazão, velho. Salve, meninos. Mais credo. Tamo junto. É, faz um Twitter que eu não tenho Insta. Olha, achamos outro pau mandado na tela aqui. Já temos o Jared que tá lavando louça e o Marco que não pode ter Instagram aí, ó. Já temos dois pau mandado. E se vocês forem no Facebook do Marco, deve estar junto com a mulher ainda. O nome. Perfil de casal, né, Rafa? Tô brincando, Marco. Ai, gente. Mas responde pra gente se não tá com um perfil de casal aí. É, responde aí, se joga na roda. Ó, o Cristiano Trat mandou aqui, ó. Tamo junto, já pode fazer dos amigos que seria muito legal. Pra nós que tivemos um trabalho com os pilotos que já não estão aí. É, isso também. Jaizão, top. Galera, trator na pista lá. Daqui a pouquinho teremos MX2 na tela. Chama a família, reúne todo mundo na tela aí, na TV, que vai tá bom, pega. Olha, não pode. Ixi, ser, não, nem fez, é pau mandado real mesmo. Nem Facebook homem tem, é muito pau mandado. Esse realmente... Então é isso aí, galera. Galera votou no Dunga, ali na classificação, ficou com muita porcentagem de diferença, segundo o PP, e depois um pouquinho no Fredinho, né? Vamos ver se o Dunca vai vir de dois tempos ou quatro tempos. O Andrew está voltando na quatro tempos. Eu procurei aqui no Insta da galera aqui, dei uma vasculhada aqui, mas não tem nada apontando isso, então vamos... É, então assim, eu acho que... Cara, eu não queria estar na pele do Dunca, sinceramente, hoje não. Hoje eu acho que a parte da diversão realmente vai ficar um pouco em off. Cara, vamos ver. Primeiro que ele tem que tomar uma decisão muito difícil, né? Talvez, né? A gente não sabe também o que tá acontecendo. Talvez ele tenha treinado já na lama de dois tempos, já tá se sentindo bem e tá se sentindo confiante. Né? Não, não sei, mas... Eu acho que eu optaria pela quatro tempos. Vou mandar uma mensagem pro Tatá, ele tá online lá. Já não tá mais online. Vamos ver que ele vai vir. Do que ele vai vir, galera. Deixa eu ver se tem mais mensagem aqui. Pessoal ali do Jader. Meu piloto, torcendo pra você. Vamos junto. O Franzoli tá perguntando se tem MXF ou já foi. Não vai ter feminino nessa prova, nessa etapa, galera. Eu vi que a Mayara Basso postou que ela ia correr junto com os homens nessa... Acho que elas vão correr na 3. Na né? 3, aham. Uhum. Vai correr na MX3 com os homens porque não tem MXF. Tá. Peroba mandou que ele vai de Duque. Ele anda muito bem no barro e tem as pernas grandes. É. Então tá dividida a galera também. Se tá, vai de dois ou de quatro, né? Tempos. Vamos fazer uma enquetezinha pra participar com a galera aí junto. Enquanto estão rolando manutenção de pista vamos, lá. Vamos pra cima, pô. Vamos meter enquete. O sinal da CBM lá tá ruim também. Tá fraco? Tá travando ali. Ah, é, realmente. Eu tava no nosso aqui por causa do bate-papo. É, tá travando lá. Galera, lancei a enquete então. Quem que vocês acham que vão? Que vai? Dunca de dois tempos ou de quatro tempos? Lancei. Que responsa pro Dunca mesmo, hein? Mas como ele vem pra se divertir, acho que continua de dois tempos. O problema é se divertir naquele lamaçal que tá lá. Se bem que agora vai rolar manutenção, né? Então, tem que ver como é que vai ficar a situação, né, Rafa? Ó, o Tom mandou aqui, ó. Na verdade, o Dunca não tem obrigação de ganhar, e sim só se divertir. Se eu fosse, iria sim. E torar o pau sem dó de ser feliz. Ó, o Claudiano da Holy Shot mandou aqui, ó. Vamos estar orando pelo Átalo Brito, irmão do Thales Natan.
É, o pessoal tá mandando bastante mensagem do, a respeito do Átalo Brito, que nem eu falei no começo da transmissão. A gente, infelizmente, não teve nenhuma notícia do quadro, né? Do quadro clínico, de como tá, se melhorou, se teve evoluções, né? Não foi divulgado esse tipo de situação. Né? A família resolveu preservar esse tipo de informação e eu respeito muito isso. Então, vamos respeitar também. Obviamente, está nas orações, está todo mundo torcendo. É, o Natan tá fazendo lá, o Thales está fazendo uma corrente de oração fortíssima lá, direto na frente do hospital. Então, se Deus abençoar e quiser, vai dar tudo certo pra ele lá também. Vai sim, com certeza, pô. Deixa eu ver aqui. Na real, hoje, com essa lama, não tem ninguém certo pra ganhar. Isso aí é... Hoje é loteriazinha também, né, Andrews? A gente viu pelo Markov ali agora com o William também, de cair, derrubar, não conseguir levantar. É o que eu falei, você tem que ter técnica, você tem que estar bem treinado na lama, mas você tem que estar com a sorte em dia também, porque... Sim. É, às vezes é um errinho que não é nem um erro seu, é uma tragédia que acontece, escapou à frente, você não, né, caiu com a mão na lama, cara, acabou a tua corrida. A galera usava aquela... Tem uns paninhos que a galera às vezes põe na calça, coisa assim. Pendura pano no guidão, na calça... Mas eu não colocava resolve minha calça um pouco nos paralamas da moto pro barro bater e não grudar. É, apesar de, com o tempo da prova, ele arrebentar, porque a moto fica pesada, né? Sim. Mas, cara... Vale tudo. Coloca mais uma lente de óculos na ponta da pala do capacete. O Jean falou isso, fazer isso. Cola e colocava... espuma um pouco nos capacetes. No capacete, pra não ficar pesado, ele falou. Pra não ficar pesado. Cara, tem muita coisa que dá pra você fazer. A gente colocava espuma nos vãos da moto ali, tipo... principalmente no motor ali, onde tem muito espaço. Uhum. Que o barro entra e fica. A gente colocava espuma pra preencher, pra o barro não subir quadro. Na frente do motor também, no chassi da moto preenchido, espuma ali na frente do motor. Então tem muita coisa que dá pra você fazer pra isso dar aí você ajuda. Levava na hora lá e... Toda a corrida levava, né? Toda se corrida der tava, B.O. Choveu... Coloca. Olha aí, galera. Joga spray, né? Spray de desengripante. Pra deixar mais liso, pra escorregadio pro barro. Até, tem gente que passa até vaselina na moto. O Janzinho falou ontem que passava silicone, vaselina. Silicone, vaselina. Então, tem N coisas pra você fazer pra evitar isso aí. Aqui, ó, Franz, olha aqui, ó. Quem votou, não vamos ver. Guto, Bernardes, vocês viram a chegada do MXGP, hein? Hellings e Prado, bateram no ar. Abraço, galera, acompanhando da Califórnia. Moto 1 Parts. Tamo junto aí, Guto. Tamo junto, irmão. Da Califórnia aí, longe, chegamos na gringa também. Guto, a gente soltou aqui o vídeo pra galera assistir aí a como que foi essa queda dos dois, essa tragédia no ar aí, cara, e foi feio mesmo. Peroba, aqui em Faxinal tava barro também e ele reinou. Franzoli, como que o Átalo Brito caiu? Informações do quadro clínico. O Átalo caiu na recepção, galera, pelo que eu vi no vídeo. Ele acabou virando de frente, ele, né? Passou de frente assim, né, e caiu na após a recepção, passou meio que reto da recepção e acabou se machucando feio lá. Israel, cabelo, nananã, vai ser top ver ele dois tempos no barro. O cronograma mudou ou não? Acompanhei desde o início. Douglas, o cronograma mudou, tá? Era pra ser a MX Junior largando e depois ao meio-dia largar a MX2. Só que devido ao barro da pista, eles cortaram a Júnior de agora. E provavelmente, se der tudo certo, vai vir após a 2. Então, a manutenção que ia rolar depois está rolando já para poder largar a 2. Beleza? Isso aí. O Israel mandou aqui. Vai ser top de ver ele em dois tempos no barro. O cronograma mudou, já foi. Endos lembra... Me perdi aqui agora. Atualizou. Lembra que a Dash vendia espuma? Sim, a Dash vendia a espuma já com a cola, com certinho a cola, pra você. Né? Com cola pra se usar embaixo dos paralamas. Paralamas direto, aham. Uhum. Motor e capacete, etc. Grande Amazonas. Nossa, esse ressuscitou, esse, Amazonas. Esse se enterrou. Você é das antigas mesmo, Franz. Olha, é velho mesmo. Cara, o Jader vai lembrar também, cara. Na época da loja era tudo... Tudo. O chão da loja com o adesivo da Dash, tudo. Uh-huh. A Dash foi muito forte, né? Por muito Sim. tempo ali, né? Carlos Alberto, de quarta-feira pra cá, a Átalo está evoluindo bem, graças a Deus. Ó, pessoal, então. Que bom. O Carlos, que ele é da região lá, tá passando pra gente aqui que tem. Tá rolando evoluções dele lá, graças a Deus, tá melhorando. Olha quem tá aí, cara. Cleiton Marlon. Cleitinho tá online. Dia, Marlinho. Bom, Cleitinho. Dia, Marlin. Tudo bom?
E que Leonel, bombado, usa vaselina pra outra coisa. KKKKK. Francisco Oliveira. Bom dia, galera. Francisco 7 assistindo de Estrela Velha, Rio Grande do Sul. Grande abraço pra você. Tamo junto, Francisco. Ó, o Valentim mandou aqui, ó. Daqui a pouco chega o Mac aí, ó. Aí sim. Aí sim. Agora eu fiquei feliz. Não sei se é verdade, Valentimzinho, mas eu confio no cordel. Então vamos ver. Cleiton Marno, qual a previsão de volta à pista, gordinho Andrews? Diz que o ano que vem, galera. É, talvez. Vamos deixar o suspense, Rafa? Vamos deixar. Mas logo, eu acho que essa semana já vai sair alguma coisinha e. Ah, o Cristiano mandou aqui, ó. Vai dar boa. No caso de hoje, aí a pista pesada, até o momento que está as motos dois tempos, no meu ponto de vista, ela deve perder vantagem, pois é muita potência na roda e dificulta mais o controle da moto. Exatamente o que eu tinha falado, vai patinar até umas horas. E a quatro tempos você consegue manter um flow mais suave, mais uma suave. Tocada mais suave. Ó, o Jader aqui, eu tinha raiva da parede de kit adesivo, meu Deus, cara. Tinha uma parede assim, piá. Eu lembro. Estornadão. Eu lembro. XTZ. Cara, daí, era lá em cima da loja, eu cara. Eu lembro disso aí, cara. Cara, eu juro por Deus, eu, na época, graças a Deus, eu era seco ainda, eu era magrão, né? Mas, cara, acho que tinha uns 50 centímetros, mais ou menos, assim, ó, pra gente passar, uns 40, 50 centímetros. Meu. E os adesivos ficavam tudo numa grade, assim, ó, pendurado, mas, mano... Sei lá, uns 200, 300 adesivos. Eu lembro. Daí você ia passandinho assim, ó, com a barriga assim, ó. Daí se enroscava, caía um, cara. Daí um, quando caía, já levava mais uns três, piá. Terremoto com essa mão. Daí quando você abaixava assim pra catar, você batia com o ombro, batia mais três, piá. Meu, cara. Isso quando você não chutava o cabo do servidor que ficava lá em cima, velho. Cara, que fase, né, bicho? Ô, que Jader, fase. Jader lembrou dessa fase aí, cara. Essa aí, eu tinha até esquecido essa parede de adesivo, Jader. É verdade, cara. O cara fala assim, ô, você tem adesivo da Tornado? Você olhava lá pra cima. Puta não merda. Não tenho. Não, acabou. Bem da Tornado. Tem tudo aquilo lá, menos de Tornado. Que é... foda, né? Ó, o Parmita tá online também aqui, ó. Ah, Parmiteira, o Parmita é... Cleiton e Andrew são um casal. Cleiton Marlon aqui, ó, não divulgue... Tá com ciúme? Os ciúmes em público, Parmito. Tá com ciúme, Parmito? Pega na mão e assume no Cleitinho lá, cara. Pode assumir, eu deixo. Vamos ver que tem mais aqui. O Luciano Zonta tá mandando pra gente que eu nunca vai de dois tempos. Vamos ver. Mandei mensagem pro Tatá lá, só que o Tatá não tem rede naquela encrenca lá. Tá difícil de falar com o homem. Mas vamos ver se o que que rola. Lembrando que nos cronometrados de ontem, galera, né? A pista de ontem com a pista de hoje não tem nada a ver. Nem um pouco, eu tomei. Hoje olha lá, é, o pódio é lá, galera. Outra vida. Pódiozinho da... patrocinador oficial do Campeonato Brasileiro de Motocross, para entregar ao quinto colocado, vereador da cidade de Jundiaí, para receber uma salva de palmas, Cristiano Lopes. Convido agora o Henrique da Foco Racing, vai MX2 ao quarto colocado, prova sensacional. Uma salva de palmas para DT 180 Valga. Com pistão de 200, era o bicho. Ó, o Cristian Montiel também tá com a gente. Bom dia, chegando agora pra acompanhar a transmissão. Direto da pista de velocross que está acontecendo a etapa da Copa Paulinho Moto Peças aqui, em Jaguarão, Rio Grande do Sul. É sim, hein? Corridas movimentadas no Rio Grande do Sul no final de semana. Tá forte lá. DT 180 com pistão de 200, é o bicho. MX2, cadê a 2 aqui? MX2. É isso aí, turma. É isto aí. Pódio da 4, galera. E aí, Rafa, você falou e não falou quem que você acha que leva 2? Quem que eu acho que leva 2? É, sua opinião. Ah, eu tenho que ir dos contra, né, cara? Que se eu falar que é o Dunca, a galera vai ser muito, muito clichê, né, muito cara? Clichê, né? Sabe que eu sou dos contra, né? É, eu sei. Você gosta de contrariar a turma. As pessoas. Quem que foi o menos votado lá no, na votação? Vou ser político. Vou torcer pro Fredinho. Vai torcer pro Fredinho? Fechou. Não, vou torcer uma palavra forte. Eu acho que ele vai ganhar. É. Tá, a galera tá todo mundo Dunca, foi um pouquinho contra só pra dar um fervinho, só né? Só pra ser diferente, né? Só pra ser diferentão, só. Tá certo, pô, tem que... Aí rolou o pódio da 4, galera.
Galera, então, ó, os treinos cronometrados de ontem, tá? Lembrando que a pista não tem nada a ver de ontem pra hoje, tá? Nem um pouco. O Dunca fez o melhor tempo, 1:34.195. 0.460 após ele, o Gabi Andrigo fez o segundo lugar. O Bresolin em terceiro lugar, tá? Giraram todos ali na casa do 1:34 até o Léo Souza, tá? Então, as melhores voltas de ontem foram desses quatro pilotos aí, girando 1:34. 1:35 vem o Rênica. Em sexto, o Marcelo Leodorico. Em sétimo, o PP. Em oitavo, o German. Em nono, o Fredinho. E em décimo, o Franco e a Vecchia. Então, são esses os 10 primeiros de ontem do tempo, dos tempos cronometrados, tá? Essa foi a classificação final dos treinos cronometrados. Então, o Dunca ontem fez o melhor tempo. Hoje, no warm-up, ele fez o segundo melhor tempo, tá? Deixa eu abrir aqui o warm-up, só um pouquinho. Warm-up da MX2. Ele fez o... Vamos ver aqui, vamos ver. Tá atualizando. Deve ter uma galera conectada. Uhum. Se for na torcida, quem leva é o Fredinho. Se for por torcida, quem leva é o Fredinho. O Ruivo mandou aqui. Justo. O Fredinho tá muito bem. Será que o Guimarães tem saudade do Blue Crew? O Guto mandou aqui, ó. Cheguei tarde, então. 7 horas aqui. Ah, eu acho que o Dunca vai bem na lama. Moto mais leve vai ser massa. Vai ser topzera, Lucas Guto. Silveira, salve, salve, Lucas Silveira. Salve, Lucas. Oliveira, cara. Andrigo também vem forte na MX2. Andou muito no Arena. Andou. É o que tá. Eu falei, o Andrigo deu a impressão que o Arena foi o combustível que faltava pra ele dar aquele... Ups. Né? Eu acho que ele pegou a confiança, ele viu que ele pode andar com os caras, né? Ó, o tempo já aumentou muito pra hoje, a melhor volta de hoje no warm-up, então já foi o PP com 1:42, tá? O Dunca girou 1:43, 1:44 pro Léo, 1:45 pro Fred, 1:49 daí já pro German, que já... Em quinto, no caso. E o Léo... Zequinão já é outro piloto. É o Cassarotti. É o Cassarotinho. E girou 17 segundos após. Ele girou 1:59. Tá, então aí foram aí os 6, 7 pilotos que fizeram o warm-up hoje. O restante não fez o warm-up. Deixa eu te perguntar, Andrews. Numa situação dessa, pista ruim, né? Sabadão, um mel, pista seca, top, vai que vai. Você foi lá, fez teu tempo, fez o treino, decorou os traçados, né? Decorou, modo de dizer, né? Mas copiou os traçados certinho ali, sabe as linhas que tem que fazer, tudo perfeito. Uhum. Hoje, totalmente oposto de ontem. Chuva, lamaçal, né? Uhum. Não tem nada a ver uma coisa com a outra. O warm-up de hoje seria importante por questão da lama ou você acha que não é... Não, pouparia o... Assim, vamos lá. Pouparia de andar. Tem duas possibilidades. Manda. O cara que é um piloto de equipe, que tem patrocínio, que tem duas motos. Esse cara eu acho que devia entrar com a moto de treino, né? Com a moto que ele não vai usar pra correr. Entra, anda, sente, nem que, sabe? Eu gostava de andar também pra dar uma soltada na musculatura, pra queimar um pouco da adrenalina e tal. Então eu entraria até pra ver como é que o terreno fica molhado, se fica mais liso ou se você consegue atacar um pouco mais. Agora, igual eu tava andando nos últimos anos, só com uma moto... Eu já não entraria no warm-up, não. Não entraria. Com uma moto, não entraria. Com uma moto, não. Se eu fosse um piloto de equipe, Honda, Yamaha, ou do próprio Dunca ali, que tem mais moto e tal, eu entraria. Agora, se eu fosse igual eu tava andando nos últimos anos ali só com uma moto, eu não entraria, não. Deixaria pra corrida. E os traçados da pista também mudam devido ao lamaçal? Muda, com certeza, muda. Porém, vai mudar muito durante a corrida também, né? Então você vai ter ali, né, 30 minutos de bateria, mais duas voltas, vai dar 35 minutos. Você pode começar andando numa ponta da pista e terminar em outra, no traçado rápido, uhum. Né? Porque vai afundando, vai fazendo canaleta, ou vai enchendo d'água, ou vai tirando água do lugar que está passando. Então vai mudando tanto também. De ontem para hoje, quanto durante a prova, vai mudar constantemente o traçado. Entendi. E no warm-up, ele, digamos assim, se o Dunga fosse com dois tempos, ele pode trocar para quatro tempos na hora da largada ou cadastrou ali, fez pode, o tempo do warm-up, pode alterar? Sim, tranquilo. Você pode andar com qualquer das motos que você tenha feito a vistoria, né? Tá, se vistoria as duas, qualquer uma das duas pode andar. Até porque, por exemplo, vamos por lá, você fez o treino ontem e hoje com a sua moto de corrida, mas na última volta
a moto que você ia correr ali, sei lá, quebrou, deu uma pane elétrica e não dá tempo de você resolver até a corrida. Uhum. Você vai pegar a tua moto reserva, né? Entendi. Desde que ela tenha sido feita a vistoria na moto antes do... na sexta-feira, no sábado, você pode andar. Entendi, entendi. Então tá aí as curiosidades. Galera, se alguém tiver mais dúvida técnica aí, vai mandando. Eu tirei da tela deles ali porque tá rolando só propaganda, tá, pessoal? Então tô aguardando aí liberar o sinal lá da prova. Tem trator na pista lá ainda, então assim que liberar lá eu já ponho na tela pra vocês. Eduardo Ruivo, por torcida na MX1 é para os brasileiros que não são pilotos de fábrica, só pra colocar fogo no parquinho, kkkk, mas é muito difícil. É. Gordinho, coloquei Gabi anda forte candidato a ganhar MX2 hoje e ele também é alto. É, o Gabi, e ele é muito bom de lama também, tá? O Gabi, ele realmente é um forte candidato. O Boinguinho tá torcendo pro PP. PP tá... também tá forte nas votações, tá, aí também. Também. O PP saiu muito bem no Arena também, né? Então já vem um pouquinho mais animado. É, já ganhou, né? Ganhou lá. Ganhou já dá confiança. A galera votou que 84% vai... o Dunca vai de dois tempos. É, então... bom. Será? Será que o Andrew está certo? Será que vocês estão certos? Vamos aguardar, né? Eu iria de quatro tempos. Eu, né? Pessoalmente, mas... como diz o Jade, eu seria de panda. De pandinha. Vamos ver o que tem mais aqui... olha, galera, aumentamos mais 20 inscritos aqui. Obrigado de coração. Obrigado, galera. Vocês são demais. Muito, muito obrigado. Marcos Vicente mandou aqui, ó. Certo era andar metade de uma prova com uma, quando tiver muito socado de lama, ir para o pit e trocar a outra. Imagine. Eu vi que no MotoGP rolou uma troca de motos de moto, lá. Né? Eu achei da hora o pit stop dos caras lá. É legal, né? Então, assim, o Wendel está mandando mensagem pra gata ali, ele tá perdido. Não, tô vendo coisas do cross. Pit stop é importantíssimo hoje, cara. Teu mecânico tá esperto com luva, óculos, pano, água. Porque, tipo, pô, você tá liderando a prova, você cai. Suja a luva, suja o guidão da moto. Você para no pit, você pega. Enquanto você põe a luva, teu mecânico lava ali as manoplas e os manetes pra você ter uma... já ter essa base da troca. É muito melhor você parar no pitch, trocar a luva, lavar o guidão, do que você ficar tentando insistir com a... E eu acho que também cai um pouco da concentração também, cai, né? Cai. Daí você fica focado só naquela erro ali. Você esquece totalmente do que tá acontecendo. Então vale a pena você perder ali 10 segundos pra você parar e trocar, mas você ter firmeza pra andar, caso você tenha uma queda ali, do que você ficar tentando. E... entendi. Em 2012, no Mundial de Motocross em Penha, a bateria era 35 minutos mais duas voltas, né? Dava 40 e poucos minutos de prova. Eu parei 4 vezes no pit stop pra trocar de luva. 4 vezes? 4 vezes. E tinha 4 luvas limpinhas, novinhas, só pra... só em uma das baterias, né? Isso é muito chique, cara. São duas baterias. Luva eu sempre levei 8, 10 pares. Capaz, chegava nesse nível? Sempre. Caraca. Óculos, eu levava 5, 6 óculos. Tipo, pro pit stop na lama, eu levava 3 óculos pro pit stop. Pronto, já com tiro-off. Você contou que uma vez o mecânico derrubou o óculos na lama? O Jean, de quem que era, cara? Do Balbi, do Cian, não lembro. Mas trocar o óculos e derrubou o óculos novo na lama. Você tá doido. Galera, vai mandando mensagem pra gente aqui, vamos participar. Lá tá em intervalo ainda. Estão nas propagandas. Aproveitar também e falar dos nossos patrocinadores aí, que tá na tela girando pra vocês, os logos aí, HGF, o Anderson Adrenalina. Galera, o Anderson mandou mensagem pra gente aqui, motos parceladas em 36 vezes. Fala com o homem lá, envia pra todo lugar do Brasil. Brasil Racing, tá aparecendo pra vocês aí também, do lado do Andrews aí, ó, tem um celularzinho com um QR Code, tá? É pro outro lado. Isso, não, é pro outro lado. Não, tô brincando. Tá na tela. Tem um QR Code aí, galera. Tá? A Brasil Racing é importadora das principais marcas do mundo off-road aí, tá? Então, o melhor guidão do mundo tá com eles lá, o guidãozinho rental. Twin Air, parte de filtro de ar, parte de bielas e válvulas da Pro-X, tem lá com eles também. Enfim, inúmeras marcas, inúmeras produtos eles têm lá. E tá com 15% off se usar o nosso cupom de desconto, que é MPodcast15Off. MPodcast15Off. Acessa lá, entra lá no site deles. Pessoal, você está precisando às vezes trocar de... fazer parte de motor, está pesquisando no mercado aí peças, está precisando trocar um guidãozinho, filtro de ar, pastilha, enfim.
Tem uma porrada de peça lá com 15% de desconto. Botas HN são eles que fornecem também. Então, galera, tem muita coisa lá. Capacete Just One, os capacetes Just One deles tá muito top, demais, esses gráficos novos dele aí. Então, acessa lá, galera, que tem 15% de desconto usando o nosso cupom MPODCAST15OFF. Beleza? Tamo junto. Que mais? Mas, não sei se a Brasil Racing ainda representa a Thor também aqui. Ou tem ainda Thor? Conjunto Thor. É, eu fui pro piloto Brasil Racing muitos anos, né? Você foi patrocinadão. Eu fui em 2009, 10, 11 e 14, Brasil Racing. Você vê como os caras insistiram mesmo, né? Só Thor, Gaerne, Drago. Era ruim. Tava ruim, horrível, de época. Horrível. Até acho que umas 2 semanas atrás, o pessoal do Instagram do Roots MX postou que eu tinha o setup dos sonhos, né? Que era, cara, os conjuntos da Thor são muito alucinantes, cara. A gente vendia na loja, era e muito... E a Brasil conseguia sempre, tipo, chegava em outubro e já conseguiam trazer a coleção do ano seguinte para os pilotos patrocinados, né? Então, outubro e nas últimas etapas eu tava usando... Do outro ano já, o lançamento já. Galera, tá sem áudio lá, tá? Não é com a gente aqui, tá sem áudio lá. Tá mudo. Então, assim que liberarem o áudio ali, já o... A gente vai ver o que o Mascari vai anunciar pra gente aí. Isso aí. Mas os conjuntos deles eram muito top. Muito top, né? Qualidade. Era o que a gente vendia na loja e não incomodava. É. Em relação a presilha de calça, couro de perna, eu usei costura. Muitos anos ali, pô, nunca tive problema nenhum. Realmente. Vamos ver o que mais. Joelheiro asterisco também. Né? Asterisco. Que era. Aí, ó. Gianzinho Ramos chegou, galera. Vou ali abrir o portão pra ele, já vem aí. Eu vou embora então, cara. Ih, ai, ai. Tá. Deixa eu ver se a Carla tá aqui. Tem qualquer um. Deixa eu achar aqui. Ver se a Carla tá perto. É, o tempo tá meio. Tá firme, parece que tá querendo. Tá limpando lá, Rafa. Nosso amigo Jader, da Gring MX, mandou um vídeo aqui do céu. Que bonitinho vocês, ele manda vídeo de céu pra vocês. É o amor, né, cara? É o amor, ó. O tempo tá firmando lá. Tá firmando. Eu acho que chuva não cai mais. Talvez com a manutenção de pista e o tempo firmando... Dá uma... Pra MX Elite ali, pra 1 e pra Elite, a gente possa ter uma corrida bem chops. Deixa eu ligar pra patroa aqui. Ó, eu vou passar a classificação da MX1 pra galera. Na sequência MX1, então, galera, vai ser as duas principais corridas agora. Oi, a Carla tá aí? O Moranguinho que tem 90 pontos em 4, em 2 etapas e 4 baterias, 90 pontos. O segundo colocado é o seu companheiro de equipe, o Carlos Campano, o espanhol. Então, na sequência, a galera já vai ter a MX1. Então, pelo que ele falou aí. Vamos lançar a enquete da 1? A 2 já deu Dunca. É, acho que dá pra lançar, tá, né? Tá onde, meu amigo? Tá acordado? Não, tô pensando, cochilando, cara? Eu tava pensando. Tá cochilando aí. É, a 1 já é em seguida da 2, né? Pelo que o Mascari falou, sim. Então, podemos lançar já, né? Ele repetiu tudo que eu falei. E quem colocaremos? Então, eu tô abrindo aqui os melhores tempos aqui. Eu só não sou a favor de colocar, tipo, dois, por exemplo, dois da Yamaha e dois da Honda. Tem que colocar um Yamaha, um Honda, o Anthony. Mas colocamos nomes ou colocamos o montador, então? É muito piloto, né? É muito piloto. Vamos pôr montadora? Vamos pôr montadora. Honda, KTM, Yamaha e outra, né? E a Kawasaki, tem a HQT, acho que o pessoal tá ali também. Será que não tá? Deve tá. A HQT tá lá, sim. Tá, tá sim. Eu ouvi o vídeo do Caio lá passando lá ontem. Pois é. É, pode ser. Honda, Yamaha, KTM, Kawasaki. E tem a Husky também, que tem o Matito, né? O Matito tá lá também. Então eu vou colocar outras, então. É. Que Honda... Honda, Yamaha e KTM, que é as três ali que tem os pilotos mais favoritos, entre aspas, né? KTM. Manda um salve aí na torcida pelo Gustavo, a família Motomano, né? A Elisângela, o Mano, todo mundo aí na torcida pelo Guga. Pessoa tá acompanhando com a gente. O Léo da Vites Cosméticos lá de... Galera que for votar no Guga Pessoa, vota na Honda, tá? Que ele tá de Honda. Só é satélite na FK Racing. Na Fuck Racing. Aí a gente sai de Belo Horizonte e vamos direto pro Pará, lá em Mãe do Rio.
Pablo e o Jonathan, personal trainer da equipe Espoleta, tá ligadinho aqui com a gente, a equipe Espoleta lá no Pará, em Mãe do Rio. Grande abraço para todos vocês, abraço pro pessoal de Apiaí e em especial a galera da Copa São Rafael. Abraço aqui lá. Galera, vocês não vão acreditar. O Cordel mandou o McDonald's para nós. Os caras são um monstro, Rafa. Cara, a gente tem os melhores amigos aqui dentro do Cross, velho. Tem. De Lowell, Massachusetts, o Saulo Maluquinho, Estados Unidos, ligado com a gente. Grande abraço. Daqui um pouquinho tô de volta na tela. Minha TV já tá conectada, YouTube, esperando o espetáculo. Grande abraço. Muito obrigado aí pelo carinho. E falou que foi o Valentim que pagou ainda, hein? O Valentim tá podendo, hein? E aí, galera, olha quem chegou. Ah, Jean Ramos. Peraí que eu vou pôr na tela. Peraí. O cara trouxe a alegria do dia, velho. Peraí que eu vou pôr na tela você, Jeanzinho. Relaxa aí, enquanto tá na propaganda ali mesmo. Jeanzinho Ramos, bom dia, cara. Acordou, meu querido? Que chegou, bom dia. Né? Cheguei. Achou o caminho de casa? Peraí que eu vou pôr na... Cadê você aqui, ó? Ixi, Papai Noel chegou. Vai ser. Cadê? O almoço do Andres, olha só, pessoal. O almoço é... Imagina se o garoto come pouco. Mas... Tá pesado pra segurar aqui, já tá dando até clembra da bala. Tá tremendo já. Peraí. Você viu como é que é os caras, né? Aí. Sabe que você vem só por causa do almoço. Mas ela, você, e você tá. Eu ainda cheguei cedo, você chegou já na hora do almoço. Eu cheguei, eu trouxe o almoço, né? Você é um cara, né, Jean? Galera do céu, não tem nem palavra. Deixa eu mandar aqui uma mensagem pro Valentim e pro Cordel. Ô, Valentinzinho, Cordel, Jéssica, todo mundo aí. Galera, obrigado de coração mesmo. Obrigado mesmo, não tava acreditando, mas chegou mesmo. O cara mandou assim, vou mandar um Mac. Falei assim, não... Não vai. Capaz. Não tá, vai. Não, Bruno. Falei assim, capaz, tá tudo certo e tal. No fim, chegou aqui, galera, e chegou Mac pra caramba. Chegou até Mac Lanche Feliz ali, galera. Eu vou almoçar aqui também, né? A Carla falou, na próxima transmissão eu vou estar sentado. Eu vou estar sentado nessa cadeira também, cara. Bom dia. Bom dia. Tudo bom, meu irmão? Aí, Ramos. Beleza? Chegou. Fica punto. Chegou o Faiado aqui, o Olis Paz mandou aqui. Falei que o Jean chegava pra comer, kkkk, o Tom mandou. Tava dormindo até agora. É, esse aí foi pro Andrews. Tem até refri? Tem. Os caras tão... Não, o Andrews tá de regime, não vai. Tô fazendo a dieta da lua. Só não como a lua. Só não como o lua. Resto. Olha, gente, acho que veio. Acho que veio pra Carla também. Veio pra você também, cara. Caraca. Então, acho que é pras crianças. Cara, tira um... Faz um mistruzinho aí, marca o Valentinzinho, o Cordel, dá todo mundo aí. Dá uma olhada ali, Rafa, do que tem ali. Eu acho que tem as coisas pras crianças mesmo. Capaz, é mano. É verdade. Eu peguei aquela caixa ali. Aqui, já. Ó. Faz uns mistros aí. McLanche Feliz é do Jean, cara. Tá picotando lá o áudio deles lá. Faz um Easter direto aí, entra aí, tá no coisa deles ali. Quem tá com o celular ligado, com o áudio ligado e alto? Oxê, Ramos. Carla, muta teu não, computador. Não, muta teu computador. Já mutou. Por favor. Não, ele não é tão lento assim, ele... Você não conhece o Jean com o computador, cara. Inimigos da tecnologia. Tá pro outro lado, rapaz. Você é um ignorante. Que? Mas daqui a pouco você tá filmando a porta. Olha lá, tá metade de mim. O cara chega, pega o bonde andando e quer sentar na janelinha pegando o ventinho que, na Jean? Cara, né, Rafa? Tá filmando errado, virar pra cá o cabeça. Jean. Não, mas é que pra você tá atrasado ele, acho que já tá, já acertou, é? Já. Jean, bom dia, cara. Se acalma. Eu quero aparecer também. O cara tá nervoso, tá nervoso, Rafa. A Jéssica Fernandes ali mandou, tamo junto. Galera... Rafa, sua transmissão está travada. É, deu uma travadinha agora. É, o Jean chegou, pesou o negócio, né? Não, foi o McDonald's. O cara é muito feio. Pera aí, galera. Tá travandinho mesmo. Carla, vê se você não pegou nada perto da tomada aí. Internet, modem, tá tudo aí. Cara, coloca tudo dentro da sacola e suma. É, cara, agiliza, vamos lá, ver o que tem aí. Vamos dividir, pau.
Tá com fome, gordinho? Não, tá travando. O cara, eu tenho que saber o que tá rolando aqui. O cara tá de dieta, velho. Ele vê uma sacola do McDonald's, ele quase... É igual quando um gato vê uma sacola, né, já. O YouTube não estava recebendo stream suficiente para manter... Tá chovendo. Do OBS, né? Não é? A internet é a... No OBS não parou de transmitir? Vou desativar o Wi-Fi. Ah, pra mim o Wi-Fi tá rolando normal. Ai, que... Não é, cara, é muita coisa. O pessoal aqui deixou. A Red chupa linguinho, a cidade do cordão. Como é que é o nome? Hoje não vai ter peruca. Jéssica Fernandes. Não, cara, hoje já chegou atrapalhando o rolê já, cara. Cara, eu vim pra fermentar o negócio. Hein, Rafa? Mas hoje você dividiu bem a tela, né? Deixou o Andres no meio, né, cara? Maior espaço, né? E ainda pera, tá cortando metade do braço dele. Maior espaço tem que ser meu, né, Gê? Cara, deixa eu ver o que tá rolando aqui, que tá muito ruim a conexão. Ó, meu celular tá com a Carla. Carla, terminou, nega? Terminou? Calma. Muita calma nessa hora. Não tá acontecendo as corridas. Não, só quero ver o que tá acontecendo com a conexão, senão eu vou ter que encerrar a transmissão e reiniciar de novo. Eu só preciso fazer um teste de conexão. Quer que eu faça? Só que foi feita alguma coisa, depois que vocês chegaram, não sei se foi batido no cabo ali, foi encostado, alguma coisa, tava de boa até agora. Galera, só um instante aí, vamos ver o que tá rolando aqui. Deixa eu ver, fazer teste de conexão aqui pra ver o que tá rolando. Não, tá louco? Tá com 500 mega aqui. O ping tá bom pra caramba também. Tá 43 mega de ping. É, e o Pong tá aqui, então fechou, né? Oh, tô batendo aqui, tá 300 e pouco. Não, já tô dando 250 e pouco no Wi-Fi. Só que de up tá ruim, vamos ver aqui a conexão então, tá excelente. Se o up tá ruim, então é isso aí mesmo. É, tem 40 de up. Galera, só um instante aí, galera, por favor, só um pouquinho. Mas ó o meu up pra mim. No Wi-Fi? No Wi-Fi, aham. 210 de up. Carla, pelo amor de Deus, só cuidado com tomada, com tudo que você tá pisando em volta aí, pelo amor de Deus. O jeito vai ser... E daí, Lami, como é que tá a patinha pra andar de moto? Tá de boa? Tá de boa. Tá? Chega ali. Dói um pouquinho algumas coisas, alguns movimentos, mas aí no primeiro dia foi mais tenso. Eu falei, ixi, ainda não tá bom. Aí no segundo dia eu fui e já me senti mais confortável. Aí no terceiro dia já tava melhor. Melhorou o up aqui agora. Deixa eu ver como é que tá lá pra nós. Não sei porque a tela do meio é maior, mandaram aqui, já chegou, já bugou. Galera, só um instante aí pra vocês aí, já deixa eu ver o que tá rolando aqui. Eu fico tranquilo que lá na CBM ainda tá... Tá enchendo linguiça. Eu quero ver como que tá a nossa transmissão pra eles lá, como que tá aparecendo. A nossa tá bem travandinha. É só ligar no 3G aqui. Tá dentro do buffer lá, tipo, tá lento lá, mas tá, o áudio tá saindo normal. De quem que é isso? Jean, tira o áudio aí, irmão. Não tira não, cara. Pelo amor de Deus, por favor. É propaganda na Magazine Luiza. Eu falei pra você arrumar uma chupeta, cara, pra ele, Rafa. Pelo amor de Deus. Chegou o teu almoço aí, dois Big Mac. É lógico, né, cara? Big Mac e um quarteirão. Alguém? Tanto faz. Tanto faz. Pra mim. Pode ser Big Mac. Comi um quarteirão domingo passado, vamos trocar. Cara, deixa de lado. E o cara fala que eu sou o gordo depois ainda, né? Vagabundo. Não, eu só como domingo, né? O cara come de segunda a sábado, daí domingo ele quer fazer dieta na frente. Manda no chat ali que a gente já tá conectando ali já. Demorou. Tô tentando ajeitar aqui. Não sei o que rolou. Não, mas agora caiu a transmissão, Rafa. Não, não caiu, não, mentira. Quase que eu assustei. Pega pra você, Carla, isso daí. É, Carlinha. Não, eu vou almoçar.
Deixa ele lá, hein, cara. Mas deixa pra você comer de tarde lá, se também gosta de Mac, tudo. Você mandou pra você. Galera, deixa eu ver se tá aparecendo pra vocês ainda aí. Como que tá a situação? Tá bem travadão. Ah, o áudio tá saindo bem. Galera, só tá um instante. Só um minutinho, aí. Galera. Já vamos resolver pra vocês. Tô brigando com o computador aqui, só um pouquinho, galera. Não sei o que tá rolando. Cara, é vagabundo, velho. Vai acabar com a minha batata. Vou sair no soco com o Gê aqui ao vivo, Rafa. Tô ajudando ele na dieta, né, cara? Vagabundo, né, cara? Hã? Tá. Galera, só pra avisar vocês lá, tá o maquinário na pista ainda, tá? Tá longe de... É, tá rolando ainda. De rolar a corrida, então... Eu acho que vai começar no meio-dia que tava marcado. Tem alguém com áudio alto aí, galera. Eu tô... Alô, alô? Totalmente... Não, acho que é o teu mesmo. Não, É o da transmissão mesmo, que acho que tá rolando o áudio do Mascari, você tá falando? É. Não, o áudio do Mascari tá rolando aqui baixinho, mas é... Da nossa, o meu, os dois tá mutado. É, o meu também, tá os dois mutados. Carninha pra deixar pronto. Comi a minha batata também, né, cara? Que o Jean tá comendo tudo minha batata. Meu Deus do céu, cara. Obrigado, viu? Thank you. Obrigado. Ai, ai, cara, o que que eu faço nessa minha vida com sem essa barco. Internet, cara? Mas a internet tá boa, velho. Se você interromper do OBS, ele não quebra a live do YouTube, né? Ele só interrompe a transmissão do OBS, tem que ter... É, acho que ele não para de transmitir no YouTube. Não, mas o YouTube que tá... Não aparece pra mim aqui. Não dá pra você tentar, tipo, interromper do OBS e começar de volta do OBS só. Vai vendo o chat só, irmão. Não perde comunicação com a galera aí. Enquanto isso, eu tô vendo aqui. Melhor vocês iniciarem antes de começar a corrida. Já vai dar boa, galera. Já vai dar certo. O Peroba aí mandou. Rapaz, reparem no vídeo do MXGP, tá? A gente já viu. Passamos o vídeo aqui já mais cedo, tá, pessoal? Já rolou. O vídeo do tombo do... Chegou a ver, já? Eu vi. A cagada do... Do Prado? Do Hurlings com o Prado. É, galera, vou fazer... É mais do Prado, né? Hein, vou fazer isso. Eu vou interromper a transmissão e vou voltar. Uhum. Beleza? Já voltamos, galera. Galera, 2 minutos. Um minuto só. Eu vou reiniciar aqui o sistema do YouTube aqui. Eu melhor. Não sei porque a resposta pra mim tá tudo ok aqui. Tô batendo 400 e pouco de internet aqui. Não é internet. É algum BO na configuração aqui. Eu vou encerrar a transmissão aqui, galera. Questão de um minuto a gente volta, tá? Um minutinho. Um minutinho, rapidão. Só deixa eu encerrar a enquete aqui pra galera ver o que tá dando ali. Ódio tá bom, só as imagens, né? Que tá repetindo sem parar, que o Jean não pare de pôr a batata frita na boca. Galera, aguenta aí então um minutinho, a gente já volta. Já vai dar boa. Por favor, volta com a gente aí. Quem chega primeiro no Enes é você do que eu, relaxa. Vamos lá, vamos lá. Então, 3, 2, 1, já voltamos, galera.